Ó, é bomba ali pra 160 ali, onde o brother tá ali. Aqui na ponte, no caso. Próximo da ponte, na real. Ô, verde. Vai solo mesmo? Por enquanto. Nas costas. Beleza. Da Já onde a gente viu? veio? Tem Beleza. cara ali? Sim, eu escutei. Vou marcar a ponte. Marca outro. Marcar com você. Tô contigo. Certeza que não foi de Bootcamp, não? Não, tenho certeza que foi de onde a gente veio. Oba. Pode ter, pode Ok. confirmar. Vou pegar pedra aqui. Vejo, vejo. É lá mesmo. Deixa Na ele casa da atravessar. esquerda da ponte. Na casa esquerda da ponte, só passando Correto. informação. Ele vai atravessar pra vocês. Na casa, o Pessoal. muro. É um. Caralho, tem vários ali, ó. Engraçado, velho. Cuidado que é sniper, viu? Não cai, clã. Tem um indo pela esquerda com você, menino. Dei duas no cara de alvo. Relaxa, eu tô observando o cara da esquerda aqui. Tem um no cara da direita lá. O cara vê que a gente tá trocando e vai lá lutear, olha. Jogando solão. Mongol do cara. Correu pra casa da esquerda da ponte. Tomar cuidado com os caras de Estão aqui na ponta. Comigo. O cara de bootcamp pode rushar a costa. Aí, derrubei o da esquerda. Na direita de vocês tem no morro. Na direita aqui de M24, velho. Beleza, eu vou flanquear por cima dele. Tô flanqueando bem por cima dele. Ele tá em cima do morro, Koba? É, bem em cima de mim aqui, ó. Avistei ele. Derrubei, Dario. Tô vendo. Cuidado, cuidado. Você finalizou aí, ô? Não, não, finalizaram ele. Não, eu não finalizei ninguém aqui. Não vejo mais ninguém, Koba. Tem aqui comigo um na ponte com vocês e. Na ponte e um comigo aqui. O outro eu não vi. Eu tenho que largar essa SKS aqui mesmo, hein, Koba. Pegou ele, Dario. Tem dois comigo aqui, cara, ó. Vou pegar, minha, vou pegar essa SKS, já que você vai largar. Verde, na tua frente tem um aí. Ah, mano, o Verde tá vendo o cara e tá deixando eu tomar tiro, velho. Eu tomei capa. Relaxa, não joga com esse cara não, você vai se fuder aí. Tem um na direita, na ponte. Eu vi ele, jogou grande. Tu vai pegar o cara, ô filho da puta, seu horrível. Sai daí, Dario, vem pra cá. Entendi. Não vou levantar, que se fode, horrível do caralho. Deixa ele cair. É, mongol do caralho, é ruim pra cacete. Deixa o cara jogar, mano. Tá jogando solto. Me cercando, tem um na direita e um na esquerda. Então se movimenta, sai daí. Focou lá.
O gás pegou os caras da direita. Ó, tô vendo o cara andando. Caí, velho. Caralho, velho. É, tem um na direita e um na esquerda. Morri Nadando também. não, não tem ninguém nadando, né? Não, não, tá na casa. Na casa no esquipinho, na esquerda e um perto da ponte, na direita. Vamos tomar costa que eu tô vendo, velho. Mas estão focando demais esses caras, velho. Dei uma. Tá nas Um de mortas. car, cara, no muro. Tem um de car no muro e outro na casinha. É, não, tem smoke nem granada, só pra avisar vocês. Vamos ver se eu queimo o cara. Dá uma rush neles, mano. Eles têm que vir pra cá. Não, não Tem falta qual? Pode avançar, ele tá tecado no. Levantando o cara. Tô ligado, tá direto, tô levantando o muro. Olha, se tiver mais nada, eu quero. Matei. Preciso de birico e capacete. Que da hora, mano. Joguei o sino do virulo, baby do baby do baby. Obrigado, alguém quer mira? Não, né? Tô andando, velho, tô indo que o gás tá. Vou pegar a cara aqui. Vocês têm cara aqui. Tô indo que a safe tá aí. Ele não tem, né? Sobrando aqui. Relaxa, vou ver se tem aqui. Go. De capa também. Nossa, o cara não tem capa, eu tô sem capa. Achei um miado aqui. Esse gás tá lento, estranho. É o gás 4, acho que mudou a ordem de novo. Mudou a ordem de novo, acho. Não, velho, porque tá fechando mais rápido lá no mais aberto aqui, tá vendo? Olha lá, ó. Ah, tá certo. Quando lá ficar igual aqui, aí os dois vão fechar rápido. Ô, cara, o verde ficou olhando eu, cara, trocar tiro, o cara do lado na casinha dele ali. Ele é aí ator, o cara mano. Veio tá e pegou ele com a calça, eu não deixei morrer mesmo. Eu não devia ter feito isso, né, mano? Ele podia ajudar nós lá na frente. Né? Tendo isca, tá ligado? Ele tava no muro. Pra dentro. Só que eu vi o cara da casinha lá. De outra casinha. Eu não tenho nenhuma smoke, só pra avisar vocês. Nem eu. Tá feio isso. Vai. Tá correndo atrás de mim, Rabo? Sim. Dois kits aqui dentro, se alguém precisar de kit é a hora. Não, kit eu já tenho, valeu. Cuidado entrando de bobeira nessa painel, que pode ter cara aqui. Não. User joined your channel. Vai ter das costas. Quem? Alô? Alô? O seu Henrique. O É o Joe. Wagner. Bruxo. Claro. Acabei de achar, mas... Faz essa SKS cantar, tô nem vendo. Caceta. Vamos subir esse morro da esquerda, velho, que é mais seguro. Olha, não tenho certeza, mas deixa eu ver se é. No 20 lá, ó, um bagulho correndo, acho que é o cara. Lá pra trás, você fala? É, lá na, bem na negativa, lá em cima. Não tenho certeza, deixa eu ver. Vamos subir full aqui, ó, pegar essa. Tava aqui. Tava sem mira. Eu vou ver se eu acho um coletão aqui, pô, bateu mal. Dá pra ficar sem coletão. Tá bom. Tem cara atravessando a ponte pra nós, hein? Na direita.
Vê se vai ter que ver se tá o cara no gás, mano. Vai cara pro 80. Não, cara pro 80. Valeu. Alguém vai querer compensador? Não, não. Cara pro 80 aqui, tá? Pra gente pegar essa quina aqui. Aqui nas costas, nas costas! 10, Cuba, no 10, no 10. Eu vi um, mas eu acho que é uma squad. Na minha frente, no aqui caso. No 10. Caiu direto. Preciso de uma mira de sniper. Vou matar ele deitado, Rogue. Pá! Ah, não. Tu sabia? Não vi coisa sozinho. Vi um bagulho passando correndo. 4x aqui. Ah, valeu. E aí, nego? Tem 24 aí também, se alguém quiser. Eu vou jogar de SKS. Oi. Muito curto? Sim, hoje eu vou de novo. Lá em Gaspar. Hoje tá legal. Pode ter cara costa ainda, hein, velho. Vai com é. Qual vai. O gás 4 não dói muito. Vai, vai tocar. Não. Vai tocar. Vai curtir o culto. Curtir o culto, só é culto de missão. Ô, Koba, eu acho que Koba, tem costa aqui na esquerda ainda, cara. E a gente... É, na esquerda. E a gente... esquerda, na esquerda, patrão. Contente. Ah? Ele tá contente? Sim. Legal. Legal. Também. Vai cantando lá de vez em quando. Ó, oh, é. Nesse pontinho oh, aqui, do lado, vai ter do lado, cara, do lado vai ter cara com a comida do galpão. Eu tô ligado. Põe do lado, pessoal. Tem 7 vivos. O cara tá tirando de algo lá. Digamos que tem 2 lá. 5, a gente tem que achar outro 5. Eu tô olhando meio pra direita aqui. Um caiu. Matou. Mais um trocando, mais um caiu, então já foi 2, 7, 4. Então a squad deles tá tudo lá. É. Estão tudo se quebrando. Aí. É, 7, ó, 4. Pode ser eles lá. Eles estão lá no buraco, né? No morro, né? É lá do outro lado, né? E aqui tá... Nossa, dá pra não pegar negativo aqui, ó. Porque aqui é safe tá pra nós. É, vamos ficar aqui mesmo, mano. Daqui de cima, véi. É o melhor lugar pra gente ficar, véi. Vamos cuidar da costa mesmo. Não é garantido que tá tudo lá. Deve tá levantando e rilando. Exato. Fique esperto que eles vão vir de lá se fechar aqui. Deitei no capim aqui. Vamos ver se eles vêm. Deitei no capim. Ó, lá fechou lá, ó. Ó, tá fechando lá. Não tenho certeza que é tudo. Ó lá, o cara correu lá no 125. Tá vendo? Tá correndo, ó. Tô vendo, tô vendo. Ele deixa... tá vindo pra cá, zigue-zague. Deixa ele. Opa! O cara me viu. Visualizou você já. Deu no capa. Furo burro agora. Agora pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Se esconde, galera. Tô me rilando. Meu, o cara. Como é que ele me enxergou, esse puto? Ui, é duas squads, eu levei do lado direito, 170. Deu para de dar. Não tô. Vamos ter que smocar, mano, e vamos ter que rushar, velho. Eu não tenho smoke. Rush. É duas squads, eu acho, tá? Tô rushando, hein, falou. Pera aí, eu vou smocar. Tem dois aqui na minha frente. Tô rushando. Tô vindo pela esquerda aqui, ó, no chão. Descendo, descendo, hein. Esse gás é lerdo, hein? Baixo. Aqui embaixo do Dr. Safe. Ah, tem dois que eu vi descendo. Descendo pela esquerda ou pela direita? Nossa. Meu ovo, caí. Tô safe, vai. Eu vou descer negativo, eu vou descer negativo. Eu vou descer pra trás aí, não, não vem. Acho que aqui já. Chocaram granada aqui em cima. Duas granadas. Levanta e mete o pé. Já fui. Derrubei ele. Tem ali dois ali, Koba. Dois aí. Merda, Rock. Os dois, hein. Granada que você leva. Vai, mano. É
nada, ele não tá on não. Se ele tivesse, ele tava aqui no TS, mano. 3x1, sério mesmo? Eu acho que não é 3x1. Eu acho que é 2 e 1 e 1. Fala em cima. Fala, ó. Isso. É. Granadinha, ó. De cima, de cima. Puxou o pino ou impressão minha? Não. Os dois lá de cima, eu acho. Eles vão engolir. Granadinha. Nossa, cresceu tão rápido. Boa! Easy! Bow! Matei só 3, que bosta! Ganhamos uma! O cara desceu rapidão, né? Tá louco! Highlight! Salve galerinha da live! 10 viewers, massa, valeu, valeu. Tchutchuca. Comprou a web já, Dar? Não, não, ainda não. Posso. É que assim, ó, o cara tá com uma 720p ali. Pô, ele quer 250, cara. E... é, melhor você comprar, comprar um... 1080, pô. É, mas não compensa não, cara. 720 tá bom. Tu diz, é? O bom é a sua internet. Se a sua internet for boa, pega bem. 60 mega, 8 de up. De 6 a 8. Então, pega bem. 6 a 8, na verdade. Ô, Koba, ela conhece o Chroma Key também, né? Reconhece. Beleza. E o aplicativo tem que comprar, não é? De graça. O aplicativo? O pra fazer fundos. Tipo, pra não aparecer nada, só eu, a tela. Mano, eu acho que não. Aplicativo. Eu tava vendo mesmo. Tem um brother meu que usa e diz ele que é só você colocar o pano atrás que reconhece. Mas não sei. Só pega você e acabou. Caralho, micro ruim do caralho. É que eu queria comprar minha cadeira gamer também. Ah, bota fé. Se desse pra excluir essa aqui da filmagem, eu botava, mas essa aqui é muito feia. Cadeira gamer de... 1000 conto, de 500. Uma cadeira de escritório com, de couro, bem mais confortável que uma gamer. Sendo que é metade do preço. Oi, lindona do titio. Beijão do titio aqui do Brasil. É, uma win já foi, né? Já deu pra salvar o guia já. Agora eu já posso morrer pra caralho. Não, mas vamos dar mais outra win. Ganha mais uma cara descendo. Só cair em cima, e aí? Quer? Bora, tô caindo em cima já. Ó o Madurik. Eu vou cair aqui na direita pra o cara não cair. Direita aqui comigo? Nossa, chamaram. Ah, eu caí embaixo, filha da puta. Tem uma arma aqui em cima. Me deram tiro aqui, foi você. É, tu tava na minha frente e eu fui matar o cara. Relaxa. Foi mal. Foi. Finalizou o cara ou tem mais? Que boa, relaxa. Não, eu finalizei, mas ele não caiu, ele caiu direto. Não caiu direto, desculpa. Olha os barulhos. Aqui embaixo de mim. Correu pra vocês aí, pra direita.
Oxente. Matou não? O cara tá aqui embaixo de mim aqui. De 12. Tô em cima dele. Nice. Escutei um de bota aqui, aqui embaixo de mim, escutei um. Caiu direto? Eu fui direto. Foi tudo? É que tem um de bota? Que mas demais. É louco, mano. Some. Vai ser que foi, mano. Foi tudo. Tô em live, mano. Aí eu não vou usar muito, não. Fica quieto. É justo, todo... Né? Hã? O jogo às vezes é justo? É, pô, só que é justo. Você dá uma fortalecida lá, é Dario Krauser. Error. Tamo lá online, lá. Jogamos junto há tempo já aqui. Nós três. Né? É, ó, tem uma AK-98 aqui, vou jogar de SKS, foda-se. Tô de M84. Vou pegar a cara e tudo. Eu comi um... Doritos, me deu uma bolinha na gengibre lá de dentro da boca, cara. Uma bolinha meia dura. Cortou, certo? Eu tenho uma na gengibre, véi. É uma bolinha meia dura no sabor? É uma bolinha assim. Tem uma bolinha na gengibre. Tem, Cobra? Tem. Estranho esse negócio aí. É meio enjoadinha, dói um pouquinho? Ah, não, não dói não, me enche o saco só. Cara, não, a minha quando eu lembro dela, eu fico toda hora, véi. Vai dar pra ir pra praia, galera? Vamos pegar aqui, ponte ó. Grande ou ponte pequena? Ponte pequena. Quando a gente sempre vai ali, pessoal, ele continua com baixo de frente. Preciso de bala de AK com 40, 70. Tinha muita bala de AK lá em cima, Rock. Procurei, peguei muito, pô. Sobrou bala de AK e não, né? Rua sem saída, rua sem saída. Bora time, a reagrupar time. Entregar a posição, velho. Nós se assim, entregar. Aí é maneiro. Larga essa porra desse carro aí, velho. O carro já lá atrás, agora daqui na frente. Pô, nós temos que atravessar o rio. Porra, maneiro esse carrinho. Oh, que bet, achei ele tão bonitinho. Vai ser minha pica, não é tua garganta. A tática da barra. Só de uma mira de sniper. Ou uma 2x, qualquer um, tô sem mira. 2x tem aqui. Por acaso que eu tô. Carro.
ponte? Carro, carro vindo aqui, na minha direção. 150 em carro. Mas tá longe. Eu escutei lá pra da ponte, né, Colô? Vou pegar 2x aqui. Esperar pra ver. Nós vamos ir pela direita aqui ou nós vamos passar pro bootcamp? Na esquerda. Quer subir o morro logo? Pelo morro, né? Aqui onde tem aquelas casinhas ali, ó. Vai vir galera do, da praia se bobear. Bora, cabrito! É, você fechou longe, nós temos que ir já pegar uma direção assim. Bem longe. Cacete. Cara de bota aí que eu vou te falar, tô vindo ele lá da casa do cara, hein? É o verde. Você joga com som no 100, hein? Não consigo jogar com som no 100. Não, curto. Esse é fonezinho bom, com qualidade agora, relaxa. Não é 100. É bem equalificado. No meu bota, meu bota no 60. Ah, por isso mesmo. Eu escuto bem com 60. É, eu boto no 100, porque eu sou surdo mesmo. Só perguntei se vocês botassem. Não, a botavam. Gente tem que usar o que tem, né? Cara no vermelho lá em cima, cara no vermelho lá em cima, passando informação. Já avistei. Lá em cima onde? Ele pulou, né? Tô indo safe, hein? Tô indo safe. Vai, direção. Deve estar longe pra caralho. Dei dois tirão na costela dele que ele ficou com. Tá ligado, né, pai? Poxa, como é que eu matei um? Nem sei. A gente trocou com alguém? Ah, lá em cima. Lembrei. Ah, pega o compensador. Vai. Cara, tô com 7 kits. Alguém quer kit? Eu tô com 3, tá bom. Tô com 5 kits. Dropar 2 aqui no chão. Ó, 2 tá, kits aqui, ô, Vir. Vou pegar um. Pega aí, ó. Aqui é onde? Aí, ó. Aqui é onde o laranja tá, do lado da árvore ali, ó. Beleza. Do lado de baixo, assim, uns 5 metros da árvore. Pegar pra direita aqui? Virada de safe? Já. Deve sair mais tempo do bootcamp aí, mano. Não tenho smokes, não tenho smokes, como só sempre. Você passa pelo smoke e nem pega, essa é a verdade. Eu zóio. Então, vou tacar o smoke no seu pé, então aqui ó, aqui um smoke, aqui ó. Então aqui ó. Você sempre pega smoke. Não, smoke, duas no seu pé, se você falar que você não tem duas, tá mentindo. Não, beleza. Agora sempre pega smoke, até o final. Mas não achei mesmo. Vai vir cara lá. Uhum. Carro pra direita? Carro à direita. Aqui, ó. Tá vindo na minha direção. Na minha direção, clã. Cadê a treta? Pararam. Não, cara... continuou, continuou. L15. Opa, caiu! Se smocar dá pra ir lá, se smocar dá pra ir lá. Rila rápido que eu me viro, rila rápido. Larguei duas smoke. Erra bem rodar, errado, hein. Larguei duas, já foi agora. Eu derrubei um aqui embaixo, tá no 70 na smoke. Corre de trocação, corre de trocação, eu vou correr de trocação, pra esquerda, vou pra esquerda. Ele na direita, cara, perto das casas. Pra esquerda aqui, ó. Tô vendo. Parado lá. Acertei uma. Fiz smoke com a gente correr. Os caras estão lá nas casas da frente lá. Aí eu não tenho mais smoke, vocês viram.
tem na esquerda ainda, não fica muito parado, Dado. Tem na esquerda uma squad, 290. Perto da pedra, 290, Dado. Cara, é bom. Deu bem, é hora de correr. Corre, eu corre, sei, corre. Eu preciso rir lá. Levei um deles, só corre agora. Tô aqui na esquerda, Dark, não te costa pra nós, dá pra pegar. Meu Deus, esse radar de não ajuda em nada, esse PT filha da puta. Vai embaixo no skip. Na rua, Cuba, todas as costas. Não vejo os caras aqui, mano. Não vejo. Tem lá no 140. Okay. Aonde, Dario? Número? Do lado dos pedrão, no 255. Dá pra nós dar a volta nele. Tá. Perto do skip, aonde, né? Aonde smocou? Tá na pedrona. Deu bem? Boa! Estão puxando pra cá, se liga. Não ruxa, não ruxa pra eles, não ruxa. Não, tô falando que tinha umas pedronas aqui. Nas costas, nós temos nas costas, clã. Você tem certeza aqui, ó. Ali com 110, 120. Morreu, contou minha kill. Esse verde trava, velho. Deu bem, não. Ó lá, correu lá pra espera levantar o cara. Ah, não. Aqui não. Foi mal, errei a informação errada, mas tem. Bom, cara, o meu aqui. Morreu, o meu morreu. Ok, beleza. O meu morreu. Tem um cara lá, Koba. Ele vai vir para nós. Tem uma pedra. Mas tem ali também onde eu marquei, ó. Ele dá. Derrubei ele. Agora é só o cara. Errei. Boa, foi. Agora tem os das costas, hein. Tipo, aqui de cima. Do 100. Aqui, ó. 120 aqui. Tem birico aí, que dá alguma coisa pra te relar? Já, só vou pegar uma. Sim. Você vinha aí, Koba. Não estou vendo, Koba, não cai. Eu não gastei smoke. Pode relar aqui, mano. Dá pra ir lá. Dá não. Sai daí, mano. Nós vamos tomar tiro de graça. Ah, olha isso. O cara me derrubou no meio da árvore. Ai, tô me relando. Tem que levantar. Ah, esse cara é um, velho. Porra, tá de filha da puta. Faz alguma coisa, mano. Caralho, mano. Esse cara só pega kill, velho. Mão volta, caralho. Botou de bomba. Olha a noção. Olha a noção de bomba. Meu Deus do céu. Nem sei onde eu tomei, só que ele me matou atrás da árvore e atrás da. Da árvore, bagulho. Esse mongol só tá de M4, cara. Sozinho, velho, você é doido da cabeça, deu um livro. Nossa, sei lá, esse cara tá dando nojo, velho, deu um livro. Tem como tu tirar a bota aí, ô arrombado? Esse cara é mongol, eu vou denunciar ele aqui. Não tinha jogo.
noção desse verde aí, velho. Puta que pariu. Já vi um. Ele vai atirar. Não, não atira. Ele vai atirar. Vai atirar. Dois Chewbacca, ó. Parado igual um bote. Uhum. Um gol. Mas ele tá vivo. Deixa eu baixar o... Pra já correr. Ele pega na hora de coco, já volto. Já volto. Deixa ele na frente, tu tá sem capacete, né, Dart? Tu viu, né? Vou pegar o drop. Ele viu o cara. Ele viu o cara que tá parado, cara. Nossa, o cara é ruim. Muito ruim esse verde. Dois Dart, pra direita e um pra esquerda. Mongol, ele ficou parado, ao invés de tentar te ajudar. Dois, quatro lá. Era uma squad. Eu vou deixar o gol e vou ali na cozinha. Né? Tranquilo. Eu vou deixar o gol ali, já vai. Deixa eu pegar um ouvinte com o Dora, deixa eu ver. Ah, o Kuba tá off. Morremos aí? Porra, confiei em você, Dara. Achei que você ia ganhar essa pra nós. Deu nada, velho. Você deu uma bala só ali. Tirou pouco a vida. Tá errando pra caralho. Mano, você só acertou um tiro que eu vi. Dos três você deu, você só acertou um ali. Você tirou pouco de dano. Não acertou nada. Manda essa print da sua win, hein? Já mandei a minha. Pô, você chega entre os 20 views e não mata ninguém, velho. Porra.
caralho. Ah, sem piadinha. Aí o Mongoba derruba atrás da parede. Vou até denunciar esse bosta. Aí pra tal tiro o Wendel, velho. Quem que é o Wendel? Quem que é o Wendel? Quem que é o Wendel, macaquinho, velho? Obrigado, ah, valeu. Tem um por fora, cu. Caralho! Mano, como é que você vai jogar escutando música, velho? Tá? Tá jogando escutando música? Tá jogando escutando música? Mano, você vai ficar com o Chrome aberto, velho? Ah, você tá jogando só pra zoar, né? Ah, entendi. Ah, bota fé. Ele tá horrível. Oh, vocês estão quietos por quê, velho? Tava falando, pô. O jogo. Eu tô comendo pepino, azeitona e ovo de codorna. Ah, achei que vocês estão desanimados, velho. Não. Tá ali em cima. Dois caras na praia. Eu vou pegar em cima. Dois na praia só. Esse? Mas cuidado que os caras podem rushar aqui, velho. Vou ficar vigiando aqui enquanto vocês... Da praia? É.
Ninguém luteou em cima, né? Ainda bem. Eu achei mira. Eu não achei. Tá bala verde. Ah, tu joga no 762, Eva? Onde é a AK? Não tá pegando muito bem, não. Não achei a AK também. Por isso que eu tô de. O já tá lá na praia. O cara tá lá na casinha lá. No skip? Casinha lá. Pra cá ou se ele vai pra. Pediu pra morrer, né? Mano, relaxa aí. Tá achando pra vocês aí. Direção. Mano, na minha direção o negócio não. Tá. Acabei de ver, ele já viu tudo, ele já te viu, tá na pedra mocado. Dei uma. 230 atrás da pedra. Tá de lado pra ti, Koba. Tu pode dar uma no coco com deles. Não sei onde tá os caras, velho. O outro cara. Tá ligado o skip aquele lá em cima? São dois caras, mano. Calma aí. Sim. Viu um, Dario? Eu só vi um atrás da pedra. Falei. Ah, vai se fuder. Tem um na pedra da frente, Dario. Não, 140. Na pedra, na pedra, na pedra. Finalizou a gay. Finalizou a gay. Fala mesmo. Mergulhei ele. Tá piadinho, outro. Tem granada, rapaz. Vai tomar da direita. Mataram? Tô ruim do caralho. Vou assistir esse jogo. Tá um carregador estendido. Compensador aqui sobrando. Eu quero. Tô no silenciador e vou botar na SKS. É do Koba isso? É. Não foi. Agora foi. O cara te pegou de lado. Na pedra ali embaixo, cara. Ali. Pegou. Pô, eu dei na coco do cara, tipo, no peito, quer dizer? E depois tá quicando no pé do cara que da pedra ele não caiu, velho. Acho que ele rilou. Deu a granada aqui pra dele? Vi, foi no pé e ele não caiu. Não. Isso que eu tiraram uma um tiro no peito dele, senão foi na cabeça. De car. Vê o dano da cara. Credo, Gus, caralho, velho. Preciso de uma mira 4x, vou pra ver se acha. Carinho, já tem. Meu Deus do céu, tem silenciador aqui. O cara joga de Vector, cara, joga de Vector. Tá ótimo. Larguei SKS lá, na primeira casa. Já tem. Ah, velho, sério? Isso, na primeira casa grande lá, quando a gente vem da praia pra cá. Tem kit aqui, um monte de coisa. Com silenciador de sniper e compensador de AR.
É, saiu do bar. Eu acho. Não, eu boto aqui, eu boto aqui. Ah, Vok, pega a cara aqui. Já tenho. Ei, moto. Moto. Pra mim aqui. Deixa ele. Parou na pedra. Pararam na pedra na ponte no 80 pra marcar. Tá vendo o carro? Tô naquela pedra. Eles subiram, hein? Eu acho que sim. Não? Toma. Não, só tô vendo um, o outro deve estar pra ti, Dario, cuida. São dois, tá? Onde é que ele tá? Você viu? Na pedra e dentro da casa, cara. Também da direita. De SKS lá da, da na Cate Bay também. Squad, Dario, só sobe, sobe, sobe. Pegar de cima. Duas mortes. Sim, mas tem uma negativa na esquerda. Outro squad. Nossa, que... Ui, tá longe. Onde ele tá? Derrubei. A smoke vai me salvar. Acabei de fazer. Quem jogou? Segura aí, Verde. Beleza. Parece que tá doendo um pouquinho, né? Ah, filho da puta. Tá atravessando aqui, ó. Onde ele tá? Onde ele tá? Ah, tá minha área, atravessando o rio. Putz, foi mal. Faz a Arvac. Tá na pedra da frente. Uma moto aí, eu vou meter o pé. Sim. Me pega aqui na frente. Tá. Pega a moto, tô indo. Pega eu aqui, beleza? Vou ficar. Vai. Se não atirar em mim. Tô me healando. Pula e se heala. Tá merda. Se heala, eu vou te carregar. Tô healando. Dois segundos. Um. Dale. Essa posta aqui é difícil. Eu vou pela rua aqui na direita. Vai ver se tu acha um carro. Nossa. Merda. Tá tudo parado. Caramba! Querei! Não foi por querer, hein? Eu tô ligado. Parar aqui na frente do gás, um pouco vamos descer, né? A moto é. É gás 3. Tá com um pouquinho isso. Aí já tá bom? Bora. Eu nem vou. Vou tomar um birico. Tô tomando um birico aqui também. Nossa, você foi sem querer que eu matei o cara, mas eu acho que vão roubar aquilo, ó. Não contou aqui. Não, nem vão ver. O cara vai estar deitado. Mas nem contou. Aí, contou ó, agora. Twitch Plus. Twitch Plus. Sem querer ainda eu matei. Maneiro. Eu não sei o que eu fiz ali que eu derrubei ele, que eu desviei. Tava dirigindo, acho que a moto, eu acho que a moto empinou. Elas pilotando, velho. Vou pegar as pedras aqui de cover. Acho que o cara caiu no gás, hein? Aquele cara. Tava tirando nós. O cara aqui tô com 16 vidas, mas eu não acabei de pôr. Nossa, aí, olha no mapa. Dropzão. Dá pra marcar ele. Escuto, agora escutei. Como é? Assim? Tuk-tuk? Não é. É avião. É outro avião.
Tá caindo na esquerda o drop. Direita e esquerda. Não, o super drop é na esquerda. Vai dar a pele. Que vai dar a pele é na esquerda. User joined your channel. Tô vendo uma squad no morro, 325 descendo, Dara. 325? Eu acho que eles pegaram o drop. Descendo a morro aqui na nossa frente, aqui, ó. É eles, fala Reebok. Reebok. Pegar? Reebok, peraí. Tem algum face aí? Nossa, Dario, ignora mesmo. Pegar o último, bora? Eu não tô vendo o último à toa agora. Tá de Chewbacca também? Não, ele parou lá. Dario, tá off? Tá drop aqui, tá. Tá na zona vermelha, é um cocô de velho. Dei uma, o Chewbacca tá lá no 30. O Havok, tava assistindo a live do Neto antes? Eles estão marcando nós, Dara. Tô aqui na esquerda. Havok, tu viu a live do Neto antes ou nada? Aham, mas agora não dá pra fazer. Ah, sanduíche. O cara na esquerda ali, ó. Nossa, uma squad aqui em cima. Ai, tu tinha morrido, Havok? Sanduíche. Aham. Jogaram bem. Tentei fugir mais avante ali. Não vejo. Lemo minha, só. Dario abandonou nós antes. Né, Dario? Ai, pai, cara. Tinha que ser um monte, né? Te caiu? Nada. Do nada. Caiu mesmo? Do nada, assim. Puf. Hoje meu professor Lucas. O Henrique tem partida aí, só vai cobrar, ele tem partida. Quem tem partida? Você vai jogar, Henrique? Tu. Vou, mano. Pera aí que o pub. Ele já abriu, mas travou. Deixa eu abrir de novo. Ô, Dario, ontem boatos que Netinho tomou uma napinha de um tal de mineiro aí, hein? Bom, bom, levou cagada. Pegou o homem. Aí, deu bom, mano. Aí pegou em San Roque ainda, mano. Massa. E ele tomou uma napinha esquisita, mano. As lives fica salva, gravado ou não? Fica, os vídeos fica. Depois eu vou até olhar lá, mano. Só se ele quiser. Fica salvo. Ô, mano, meu pub ele abre aqui, mas ele não tá carregando lobby, como assim? Tá. Tá abrir como administrador. Aí, Credo, se eu te falar que meu pub tava abrindo sem a Steam tava aberta, bota fé? Agora vai. Eu imaginei mesmo, Dario, que sua net tinha caído, mano. E demorou voltar? Aí, agora tá abrindo. Tazão pra mim, eu acho. Oi? Ah, eu achei que tu tava on, não é? É o Lucas. É, não, eu tô logando, é porque o pub tava abrindo sem a Steam, aí eu abri a Steam aqui, tá abrindo o pub já de novo certinho agora.
Ô, tô falando, mano. Ontem nós até esperou você voltar, mano. Nós esperou até umas 3 horas. O cara jogando até 3 horas? Pô, mano, ficou eu, Bolt e. Nós achamos mais um cara aí. O tal, era CNRR1. O cara joga direitinho, mano. Joga bem pra caralho. Mas nós ficou jogando, mano. Aí nós pensamos até que você ia voltar, que nós viu que a net tinha caído, né? Você ficou sem o ato também. Sem nada. É, eu até te liguei no normal, você viu? Não. No zap lá? Ou no mensagem? Não, liguei. Não, normal, mano. No. Sério? Ligação normal mesmo. Liguei, mano. Aqui, aí você. 034, não... é isso? É, 8437? Isso, é tu. Parecido. É, número meu. Aí eu falei, ah, o Dario deve ter ficado pistola com a internet lá. Sem nada, sem bateria no celular, sem nada. Você lembra que eu te falei que eu ia ficar sem bateria? Não sei, eu sei que eu avisei alguém. É, que seu celular tá meio zoado, né? Aí, mano, agora o PUB abriu certinho, mano, tá carregando o lobby. Tô esperando pra convidar. Beleza. Vamos jogar mapa aleatório, Cobão? É isso que manda, vou botar aleatório. Pô, mano, ele tá abrindo o lobby, mas não tá. Ah, agora tá carregando, deu certo. Pode chamar. Ainda não, pra mim não. Deixa eu reiniciar. Chamar. Aí, o Koba já chegou, já chamou eu. Ah, agora apareceu. Chegou, Gerard. Nossa, mano. Tá com a live aberta, Dario? Sim, irmão. Então esquece. É, vou falar mais nada não. Deixa eu. Eu vou fechar. Ó, o Gui lá em cima, cacete. Ele me mandou mensagem. Ai, eu vou fazer. Olha, user joined your channel. Face também. Hello, Gui. Fala aí, rapaziada. Fala, pessoal. Tu abras my language. Vi que vocês estão online, né? Fala, jogar um pouquinho. Tu abras my línguas, meu Rania. Eu vou abrir live no Face lá, Cobão. Eu vou fechar aqui e vou abrir no Face. O jogo, tipo assim, quando nós tava jogando. Ainda era bom porque nós jogava com muita amiga e tal, mas tipo assim, mano, tá tendo tanto hacker, mas tanto hacker naquele jogo, mano. Ô, é nego cheatando em campeonato, mano, na cara dura. Ô, marca mais uma vez, o meu não abriu ainda não, a primeira do dia. Ah, lá em Winas, nós vamos marcar lá em Winas. Puta então, merda, tá suave. Mudei uma porra do... Aí, abriu. Pra cair em Miramale, em Royale. E caiu San Roque. Caiu de San Roque. Ô, Rodi. Se quer cair pra Miramar e Aranjel, escolhe só um mapa, entendeu? Não, bota aí automático vai. Tudo, oi. Mas daí vai sempre entrar São Roque, é o menor tempo. Colômbia, mano. Pensa que bagulho tanto. Ô, live, ô. Ó, o cara tá com. Não, mano, os colombianos. Foi pra Colômbia, aí, Guilherme, aí, Guilherme, seu viado. Top, mano. Viu agora com o Ravok? Tava torto, viu, Gui? Meu. Olha o Kavok que foi comentar o Gui. Aí o Guilherme, aí Gui. E o PC, comprou? Coitado. Cara doido, né? Só compro droga só, velho. Credo. É mesmo. Só o deve estar magrinho então, Gui. Você fumou mais ou menos. Massa, né? Você fumou que tá fumando crack? Não tô não, velho. Não, né? Não cai em cima. Beleza. Não, vai dar mal. Ô Gui, e o Igor, mano? Ontem eu tava molando, ele tava onde de madrugada, falei pra ele entrar TS, mas acho que ele dormiu, mano, com o celular aberto. Deve ter dormido, mano. O bichão tá. Só na correria agora. Ah, ele deve tá, mano. E tu? Nem PC. Eu não, mano, só vagabundando. Né? Vou começar agora, mano. De novo. Vamos subir lá, pela direita aqui. Bora. Olha o Koba como vai, Koba. Que então. Junta! Olha o cara em cima. Tri, cara. Aí, fodeu. A direita tem uns 3 ali. Direita, vai tomar na pinha. Vai ter que franquia pra esquerda. Franquia pra esquerda. Esquerda. Eu preciso de arma, mano. Achei. Ó a granada aí no pé, granada no pé aí. Quem que jogou essa granada? Porra, Koba. Sério? Foi sem querer, achei que ia cair lá em cima, viado. Essa foi. Tô só aqui, ó. Os dois em cima comigo.
Tem dois em cima. Ô, porra! Opa! Porra, cara! Olha o combo tá fazendo merda. Ah, prova, caralho! Mano, velho. Oh, eu só parei de atirar porque eu ia dar um HS no Koba. Comentou. Ô, Koba, não, mano, você perdeu esse Jutan, mano, jogando com nós. Tem logo, né? Um rajadão no peito. O cara deitado, mano, lá, né, me atirando. Eu, ô, desgraça, você tá atirando em mim, mano. Você acredita que o cara me matou e me finalizou ainda? E era do nosso time? É o Tão, Jonathan. Nossa, mano, você tá doido, mano. Não, eu peguei quando então, ficava louco, mano. Foi retardado. Tá maluco? O Gui só não me matava no BB porque ele tinha como no mesmo time, né? Mas se tivesse, matava. Mata nada. Tem que jogar um pubzinho, Gui. Ah, mano. Eu não tô jogando nada ultimamente, você acredita? Só jogando um negócio na seda, né? E olha lá. Nem também, mano. Não, parou um pouco. Ah, nós só usa bong agora. Economiza bem mais, né? É, mano. Você, esse dia que eu te falo que eu dei um tapa no bong com Colômbia, mano. Nunca mais eu faço isso. Ah, aí, mano. Ô, oh, eu derreti, fi. Brinca não. Eu tô bebendo é muito, mano. Você tá maluco? Credo. Ô, mano, eu tava falando pro Igor, mano. Vê uma época que fica boa, mano. Vem pra cá, vocês dois, mano. E combina. Tenta combinar com o Dario pra ele vir também. Pra vir todo mundo. Sou pobre. Ah, tem que ver uma época que tá ganhando dinheiro, mano. Porque eu ganho e gasto, mano. Ah, mano, mas ô, compensa dar uma seguradinha, mano. O Igor tá com carteira já ou não tirou ainda? Ainda não, mano. Nossa, mas é cameba também, hein? Pra que carteira, hein, mano? Não precisa não. Ah, mano, precisa nada. Economiza mais, porque tipo assim. Se for vir duas pessoas igual o Gui e o Igor, é 300 e pouco de passagem, mano, dos dois, sendo que não gasta nem 150, 180 de gasosa. O quê? Que não gasta de gasosa? Mano, não gasta nem uns 200 conto de gasosa. Gasta. Quantos quilômetros é? Gasta não, Gui. Eu fui pra Brasília, mano. No meu carro 2.0 eu gastei um tanque só, mano. Dá 40 litros, né? 44, 40 litros. 40 litros. Quase. É, o meu quando eu enchi deu 60, mano. Deu 215 mais ou menos e encheu o tanque. Eu falo, Gui, vocês pegam um busão até alguma cidade aqui perto, eu busco vocês de carro. É bom que nós já tem que ser. Incendiamos, só que aí nós fazemos um combinado. Nós fechamos os vidros, tudo acende. Na hora que chegar pra pagar a porra do pedágio, nós abre o teto e deixa subir. Oh! Dá nada, filho. Pô, acho que não, né? Já vai deixar a mulher que cobra lá na brisa só com fumaça. Ô, mano, você bota a fé que tem amigo meu fez isso, mano. Chegou lá com uma tora assim e mostrou pra mulher ainda. Casa da Cruz, aqui no início onde eu estou. Caiu na casa gêmea aqui, ó. Ninguém caiu na casa da Cruz. Não, eu caí. É, aí aqui, mano. Aqui na casa caiu, aqui na casa de dois andares. Já era pra você estar profissional nesse jogo, porra. Tá doido, Gui. Vai procurar a live do Netinho lá, você vê a bala que eu dei no coco dele. Quem é Netinho? Então, mano, quem é Netinho perto de mim, mano? Esse Netinho é fraco pra nós. Então, mano, eu nem sei quem é esse cara. Ô, oh, eu preciso do Maraminha. Ah, aqui, já achei uma. Casa da Cruz, eu tô de Vector. Tá solo aí, Dario? Por enquanto, sim. Ô, Gui, você não sabe do PS não, mano. Você vem aqui de vez em quando só e some, viado. Não, eu apareço aí, eu não tenho nada pra descer. Pedir, aí eu ralo, pô, fora, mano. Agora que eu fico um pouco no PC, mano. Sim. Fico andando, mano, que nem louco. Vamos invadir e comer esses caras das casas das gêmeas, né? É bom, né? Ô, oh, alguém tá tendo mira sobrando aí? Não, eu tô com uma 2x e uma 4 na TBU, agora na cara. Nossa, mano, eu precisava de uma mirinha. Ô, oh, louco, mano, ninguém viu o colete 3? Vamos ter que fazer tática, hein? Vamos, tem que fazer tática. Menos 2.
Pra mim tá tignidão, caralho. A pica aqui é o dedo do pai, rapaz. Tem no SW na frente, na gêmeas. Cara, vem por aqui comigo. Cara, vem por aqui. Derrubei um cara ali, tá? Só se acabar com ele. Beleza. A janela direita aí, o Ravox. Vai tomar rajada aí. Tem kit, Dario. Nenhum. Onde, Ravox? Por causa da frente. Pulou pra esquerda aqui, ó. Tá indo contigo aí, o Ravox, se pá. Bora, Ravox. Movimento, filho. Vai, choque. Mandário! Derrubei. Oi, Gui. Por que que tu não começa a abrir live na Twitch, mano? Já tá lá na Twitch, tem... Ô, caramba, tem arma. Um kit. Temos live na Twitch, no YouTube e no... No Facebook. Você acha um kit? Faz umas 4 horinhas de live por dia e já era, velho. Mano. Pior que não tem, velho. Sobrando, né, no caso. Não tem, mano. Eu vou ter que tomar analgésico, mano. Eu começo a fazer também, Gui. Vou até sortear uns trens, se pai. Faz, tem uma aqui, Henrique, na tua frente. Vocês fazer eu mesmo, vou ser um cara que vou ficar assistindo, mano. Se for na Twitch, mano. O cara é ruim pra cacete, manda pra logo. Tô os três, o ruimzão. Vou mandar onde? É Dario Krauser, Gui. Vai ver lá. Não! Não, no, na Twitch eu tô ligado. Já tu faz Facebook? Tá em tudo, eu botei no Face. Agora, na verdade, deixa eu ver. Deixa eu abrir aqui o painel. É, tô na Twitch, tá no YouTube e no Face. O cara matou nós três, viu? Bichãozão lá. Pikachu Fly, caralho. Tá faltando habilidade. Matou, finalizou, matou, finalizou. Tá faltando habilidade. Passa a caldo, só as caldas do Dario que funciona, velho. Não é possível. Vai dar. Boa, caralho, mandou. Ai, esse gol, velho. Cê tá doido! Cê tá doido! Safe do Virulo Baby? Safe do Virulo Baby, marihuana. Marihuana? Beijos para marihuana e abraços. Darwin, Dario Krause. Krauzion, Dario, Marihuana, Juan Maria. Como se diz? Quem quiser, fuma. Quem não quiser, não fuma. Famoso
MC Altin, né, Gui? Você conhece? E? Sumiu. Morreu. Porque você, ô Dario, porque você sabe, né? O que faz mal é o papelzinho. Ninguém com nós. Quer dizer, uma squad. Mas é a. Em cima é nossa. E uma squad na praia. Uma squad bem. Tem um negão ficando do seu lado aí, mineiro. É uma squad, eu tô bem atrás de vocês. Tá caindo, rosa, pra... tá caindo dois aí com vocês já e dois desviou pro galpão. Caiu os quatro aí, dois em cima e dois embaixo. Tô com 12 só. Tá armado, vem pra cá, tá bem. Vem pra cá, vem pra cá. E caiu uma squad na praia. Também. Boa. Vamos olhar a esquerda aqui, ó, que vai vir. Aonde, Dario? Eu tenho granada. Vai morrer agora. Correu por causa. Tá subindo aqui, ó, Dario. Aqui, ó. Subi em cima. Cop, salve, eu te dou um cover. Sobe por aí, sobe por aí, sobe por aí, vai, vai, vai. Já caiu dois em cima. Acho que tem aqui em cima, aqui ó, Havok, bem aqui ó. Ali mesmo, segura, é. Fazer granada. Ai, ai, ai. Boa, finaliza. Finaliza. Boa, boa. Cover, foi mal, eu tinha feito a granada, ele rushou. Valeu, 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 não, é porque eu tive que atirar, senão ele ia rushar e matar nós dois, mano. Pois é, tava com a granada na mão. Mais um. Tem uma squad na... Boa, Koba. Tem kit o cara, mano? Não, né? Tem outro squad vindo. Tô sem bala, ali mano. Já, na frente. Bala de que você quer? É... Bala verde, achei, achei aqui já. Valeu. Tem squad aqui na frente já. Na verdade é um cara só. Correu lá pra praia. Tá correndo pra praia. Tomando tiro ainda, ó, lá pros caras. Foi já. Caiu direto lá, sargento Jess. Negócio tá bom ali na praia, hein? É, caiu uma squad na praia, só que daí tem um bug e caiu também. Duas squads estão no caso? É, ó, aqui é duas, né? Quem quer mira 6x? Tô com uma lá sobrando ali. Manda minha mão, que eu tô de M24. Tô louco. Atividade. Tô levando aí, ó. Volta aqui. 2x se alguém quiser. Se tiver CS1. O cara deve estar no skip. Deve ter então um bug, Dario. Cuida. Dei uma no cara 250. O skipinho, o último lá, ó. Que tá trazendo trocação. Galera, se eu fosse, nós rushava pela direita aqui. Mas ok. Bora. Porque pela direita, nós pegamos eles... Coisado. Acabou, já tem uma squad viva lá. Oi. Olha, ele foi lá no corpo dos caras lá. Então chega segunda-feira. Deixa eu ver um. Vem pra direita aqui. Dario, tá solo aí, cuidado, mano. Tu tá longe. Não, tô perto, tá lá no skip, cuidado, Scott. É? Ué, então se der bobeira chega até hoje. Ai! Aqui no muro, não, não, não! Ali, ó! Morreu. Skip, lá onde eu marquei. Eu vou tentar atirar o cara, mano, só pra me pegar uma mira. Não, daí, a janela é minha, a janela é minha. Eu vou engolir ele pelas costas, pô. Vou fazer a granada no pé dele, se é só ele. Não, se dá cover. Não, ele tá dentro, não. Janela é minha, janela é minha. Tá, marca ele aí, dá. Vou fazer uma bomba lá. Pra mim é granada. Já
Fiz granada. Fiz granada, sai, sai, sai. E acertei a granada, volta, volta, volta. Cuida. Ah, agora pode lutear. Tô fã de vocês, velho. Vocês são muito bons, velho. Ô, se tiver uma mirinha 2x aí, mano, se puder me ajeitar. Como é que vocês conseguem ser tão bons? Fala chiclete, filho. Então, mano. Caralho, os caras vêm como? Rapaz! Seco do seco do Júlio Seco. Compensadorzão. Meu, muita bala. Deixa eu jogar um pouco fora disso aqui. Quem tá com flash? Vou ficar de boa. Deu. Que isso, mano? Meu Deus, eu tô com medo desse cara, velho. Sério, ó. Ai, meu cara, mano. Doido, mano. Esse, ó, você para. Toma. Por causa de boa. Nossa, mano. Cê, nossa. Você é muito. Eu quero que me dê um colete agora, um capacete e um kit. Não, você me deu porrada que você quis, velho. Ué, você me deu porrada que você quis. Sem querer. Eu vou ficar bolado. Vou esperar o kit? Não foi sem eu vou esperar não, o kit? Tá, então eu vou morrer então. Vou ficar parado aqui. Vamos. Aí você me deu o soco que você quis, aí. Nós então vamos morrer então, porque eu não tenho kit. Pra onde vamos, Dario? Ah, tá de sacanagem. Cara, me deu um soco. Isso aqui é fazer graça, mano. Perdi meu colete 3. É, eu vou morrer aqui. Vou deixar. Obrigado. Tu matou o combo do sempre aqui? É, ele que me derrubou primeiro. Eu dei um soco sem querer, ele me bangou. Filho. Mas beleza, joga vocês aí, eu vou sair aqui mesmo. Que torra, Vox. Quitei, porque me deram TK. Não me levar. Nossa. Ah não, mano, foda. Vocês é. Aí depois fala que eu que usou o squad, mas enfim. Já quem me deu porrada foi tu, filho. Caralho. Vou sair sim. Ô, Dario, bora aqui, ó. Bora, vamos na lanchinha, vamos pra cá já, ó. Eu vou correndo. Vem cá, Cobra, vamos. Bora. Vem. Vamos parar lá na casa do caralho, né? Beleza. Ô, dá pra ir nas três aqui, velho. Tá não, só. Cai de cima, já. Ah, não, jet ski, caralho. Bora. Vai qualquer coisa, eu busco o Dario. User left your channel. Não vai precisar, não. Olha o que o Minidi mandou aqui de poker. Não jogo mais contigo, falou. Beleza. Ah, não. É doido a cabeça, só pode. Vamos rampar, Koba, vamos rampar, Koba. Não, o cara me deu um soco do nada, velho. É assim que funciona. Deu falho rampar, mano. Pensei que nós ia rampar legal. Cadê o Havok? Que todo TS também? Vazou, fora. Só mudou de sala. Só mudou de sala? Ô, mano, agora eu vou aproveitar. Havok já ficou puto? Eu vou falar, mano. O Havok continuar desse. O Havok começa a continuar desse jeito, mano. Eu vou dar um ban nele, mano. Dá um tempo aí pra ele dar uma melhorada, velho. Porque toda. Você viu que toda vez. Toda vez que encaixa em crank é ele. Não, cara. O cara me deu soco. Aí eu fui lá, o que que eu fiz? Fui atrás dele e dei um tiro de M4. Tiro de M4. Não, derrubei ele. Eu dei um tiro de M4, ele veio atrás de novo e me deu um soco de novo. Aí ficou correndo atrás de mim. Fui logo e dei um tiro de M4, aí caiu. E como que tu caiu? Caiu pro gás? Eu? Ele me derrubou depois. Deu um monte de M4. Ô, vou comer aí, algo ali, mas daqui a pouco eu volto, mano. Volta mesmo. Volta, aham. Saudade do Sega. Não, vou ficar aqui, mano. Não vou sair de teste, não. Beleza. User left your channel. Não, mas é paia, né, velho? O cara fica fazendo isso. Porque, tipo assim, não. Todo mundo sabe, mano. Jogar pub com squad fechado é a melhor coisa que tem. Agora nós vamos ter que ficar jogando aleatório.
É verdade. Não, a gente joga aleatório por causa desse tipo de bobiça, porque eu tenho um amigo que é só chamar eles ficam direto. Mas se a gente falar... Eu vou chamar um cara aqui que joga bem pra caralho, mano, pra brincar com nós. Ele joga direitinho, passa cal. Vou até chamar ele aqui no Steam já, deixa eu deitar aqui. Ó, se alguém tiver SKS, eu troco no M24 aqui, que eu quero jogar de SKS. Silenciado aqui em cima. No skip, eu acho que é. Pronto, eu chamei o... Lembra o ignorante que eu comentei que você ia dar? Sim. Eu chamei ele aqui, mano. Acho que ele vai brincar com nós. Aí ele vem TS. Aqui, silenciado. 175. Perto? Não. Perto, né? Tá onde esse cara? Tentando achar ele. Ah, vejo. Lá embaixo na casa, Dara. Do outro lado da rua, lá, ó. É, tá lá do outro lado, na real da... Vou nem atirar, não. Tô trocando, eles tão... 6x pra trás, acho que é uma 6x, que legal. Tô chegando. Tô com você. Eles tão trocando com os caras do morro. Não vou aproximar muito, não, porque... Eu vejo eles. Tem cara pra direita, hein. Não sei onde. Derrubei um... Ah lá, Dario, na aberto. Número, mais ou menos. O 160. Olha lá, ó. Sim. No murinho. Beleza. Dentro da casa, dentro da casa. Smocou o cara. Derrubou o cara lá no carro, não? É, o da smoke, tá derrubado. Finalizei. Joga mais uma granada, joguei mais uma. Vou jogar molotov. Vou direto aqui. Agora tem esses caras aí que estão trocando. Lá no 120. 120, árvore. Tem X aqui, se quiserem. Pode ser X. Ah, eu vi, né? Tu tá atirando, né, Dario? Isso, tem sniper aí. Tem sniper. Bem, mano. Eu tô tentando pegar a pixel dele, mas ele não tá dando a cara, não. Tem QBU ali, né? Tem mais um com ele, Dario. No 100, no 100. Derrubei. Derrubei um. Na árvore aqui, clã. Tem um tiro nele. Derrubou. Finalizou. Finalizou. Tem mais, hein? O cara, okay. O amigo que eu derrubei ele na árvore dele também. Parece que eles estavam ao solo, mano, não sei. Não. Ali tem uma galerinha ali ainda. Vamos ruxar. Ai, fudeu. Vamos pra esquerda aqui, não? É melhor. Era bom lotear os caras, mano. Eu não tenho birico, não tenho kit. Mas foda que não foi tudo, tá ligado? Bem feito, garagem já vindo na minha frente. Olha lá, o cara na sua frente. Contou morte, já caiu. Agora eu vou lotear. Vai doer o próximo. Precisa de birico, Idário? Ô, mano, os caras não tem sniper, mano, infelizmente. Tá com dois, Idário? Pegando na safe, eu te dropo mais dois aqui. Eu tô com 5 energético e 2 analgésicos. 7 totais. Ah, beleza. Certo, beleza, valeu. Agradeço. Ó, oh, Jesus, bom, do clube. Matando geral. Dá uma acalmada aqui agora pra mim healar aqui. Claro, não vai ter sniper aqui, mano. Não, de boa, eu tô de SLR. Quebra um galhão fudido. Ixi, tô indo. Tem uma SKS só. Bebo nas canelas, agora. Agora eu tô indo, mano. Eu vou acelerar. Já isso vai sair, vai doer pra caralho. Vai, eu tô chegando aí já.
Ia achar uma motinha pra dar no pé, mas... Esse gás é rápido? Não, né? Não. Muito rápido, depende sair, da... A posição que a gente dá não é muito boa. Mas deu pra sair, mano. O problema é ele pegar o Serenor. É, mano, eu vou ter que parar pra rilar já já. Antes que chegar na safe. Eu vou pegar uma distância do gás aqui, eu vou meter um kit full aqui, já era. Cara, eu tô sem pra não achar ninguém, velho. Pra se estabilizar ali na frente. Aí, relay, agora tá de boa. Chegando aí, meu bens. Afirmativo. Permitive. Agora é só esperar. Ô, louco, quem esqueceu o M24 aqui no skip? Soa, nem tem. Ô, mano, esse já achei, mano, o M24 no skipinho. Aí, eu tá, né? Beleza. Ó, oh, mano, se eu te falar que eu tô fudido, eu não tenho compensador nem silenciador pra car, sem compensador pra M4, vixi. Compensador também. Em cima de mim aqui, ó, em cima de mim, já ouvi. Tô vendo. Você consegue vir? Tô vendo, pô. Eu vou atirar, chama a atenção deles. Vou aproximar. Você consegue vir, Henrique? Não sei. Tô com você aqui, Henrique. Beleza, vou fazer uma smoke metendo a pé. Ah, mano, derrubou. Esquece. Eu vou tentar ir pra safe. Tá, já era. Eu dei uma smoke. Calma, calma, Dara, não avança. Deixa ele assim. Nossa, vou falar, eu vou marcar. É, tô ligado, tô ligado. Cara, esse cara não vai sair desse gás, não, esse filho da puta. Vai, gente, vai, tava levantando o amigo dele, mano, eu derrubei um. Finalizaram. Tinha só dois. Não, tem lá vivo. Ali não, mano, não contou kill pra mim, não. Tem 11 vivos ainda, não morreu, não. Eu acho que tá lá, ó, tá correndo no gás. Boa. Boa, Dario. É nóis. Vem. Deixa o cara se agora fuder no gás agora, ele vai pro gás. Ou caiu direto, Dario. Caiu direto. Caiu, bote. Tem cara aqui dentro, Dario. Nessa casa, eu acho. Eu acho que tem. Não, não, vambora, vambora. Bora que a seta tá fechando rápido. Mano, salve. Valeu pelo donate aí. Tamo. Uma qualidade mais ou menos aí. Se ajeitando, logo logo vocês verão minha cara feia. Pra fora. Será que não foi pra aqui, fora, Kiara? Sei. Depois eu vou ver lá. Ah, Isa. Oi, Isa. Tá aqui dentro da valeta, Koba. Vai pela direita? Não. Boa, jogou muito. Eita, chora. Xuxu, xuxu. Eu vou pegar um colete e vou meter o louco. Tem cara flanqueando a gente que eu já escutei. Tá, deixa eu me rilar então. Antes de levar mais uma bala. Vocês vão esperar o gás ou não? Tem colete. Ó, tem cara. Cara, tem cara 280 ali, ó. Se for esperar o gás, faz smoke nessa saída aí, mano. Senão vocês vão tomar. 280 aí, Dara. Traz essa pedra aí, ó. Eu acho que eu escutei alguém ali. Tem smoke aqui? Vamos ver. Não. Porra, velho. Cadê a smoke?
Vamos sair por aqui, Dario, definir. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem comigo. Granada pro pé. Deixa eu me rilar, peraí. Outra granada. Segundo, só foi o Havok que sair. Três, era um. Derrubei um deles ainda. Valeu, garoto. Valeu, mano. Só foi. Matou quantos, Dario? Matei 8, velho. Caralho. 3 ou 4, nem vi. 8, 11. Não, nós matamos uns 15, nego. Tá bom, hein? Esse tempo foi 20 e poucos, cara. Não sei qual o esquadrão matou. Meu, foi uma ré grande nos caras. Ai, mano, deixa eu pegar um pouquinho de água ali que tá foda. Isso. Ai. Ué, é isso? Porra, tá aí. Tá mole, velho. Pera aí. O Turik tá jogando, deixa eu ver. Eu vou chamar o Madurik, ele deve estar fazendo Twitch. Qualquer coisa ele cola aqui com nós. Bom comídio. Bora. Bora levar esses noob, mano. Tá doido? Ô, Dario, eu peguei o jeito, mano, de controlar o recuo dessa porra. Qual delas? Todas as armas, qualquer uma você pode colocar na minha mão. Deixa eu colocar um pintão então. Nossa, você vai ver, vou tirar igual uma metralha. É louco. Tá doido? Eu não tô doido hoje. Eu não tô doido, não, eu tô sem meu uso medicinal, mano, há um tempinho já. Aqui já abriu, mano, vai ser Miramar. Tem medicinal? Não, esse era Hidrangels aí. Pra que era gel rei. Não sei vocês, mano, mas eu adoro jogar chapado. Vamos cair na militar? Aonde vamos cair? Ô, oh, mano, aqui eu curto cair. Aqui é massa, só que acho que não dá pra cair, né? É muito longe, né? Aonde, não? Eu não sei. Veio na escola, eu não tenho noção desse mapa. Vai, até vai. Vai ter que esticar pra caramba, velho. Escola é legal, mano. Mas se quiser marcar outro lugar, igual eu falei, mano, eu não tenho muita noção desse mapa aqui não, questão de distância, então... Tem Jorge Poe aqui no começo, Jorge Poe, lá do outro lado, ou aqui. É bom aqui nas casinhas, ó, no final, ó. Ué, mano, bora lá mesmo. Eu não tenho noção, mano, nesse mapa ainda de qual distância pular e tal. Cara, aquela partida era nossa, velho. A gente tava preso naquela pedra ali. O que fudeu foi aquele squad que me derrubou, mano. Se eles não tivessem derrubado, eu acho que era pra ter pela ganhado. Esquerda. Graças. Mas valeu, mano. Deu bom. Não, mas na direita ali, alguém ia morrer do mesmo jeito, velho. Eles focaram a direita, tá ligado? Já pode cair assim que der ou não? Ou espera um pouco? Não, espera um pouco. Eu espero um pouco, velho, porque... Eu acho que é 8 km de extensão. Eu gosto de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele é 8x8, ele 16 metros quadrados. Não. Ele é 64 metros quadrados. É coisa, hein? Você tá doido. Ó, tem... Deixa eu ver. Com nós vai solo, com nós solo. Vai dar boa pra nós. Eu vou cair nas casinhas do meio aí, tá? Eu tô na da direita aqui, né? Eu tô nessa aqui, ó, que eu caí. Nem fudeu que eu caí aqui em cima, eu vou tomar algum dano. Tu caiu no telhado? Perdeu algum capa, pode que eu te falo. Nossa, mano, o foda aqui é só arma, mas na hora que acha também, hein? Nossa, só foi falar. Legal, já tô com uma arma full aqui. Você já pode partilhar aí.
habilidoso, mano. Mochilão, capa 1, colete 1. Oi. De capa já tô com capa 2. Fala alto. Quê? Pera aí, só um minutinho. Do outro lado da rua do carro, alguém aqui, Dar, sem não, sabedoria? Tá bastante gente aqui, mas tá tudo longe. Voltei. Liga o som, velho. Alguém tá precisando de mira pra perto aí? Não, tudo ok aqui. Olha os caras da pai aí. Quando. Vira. Esse mapa aqui tem que lutear pra caralho. Tem, esse aqui tem. Mas é bom, né, mano? Eu gosto. É bom, né, velho? Dá uma diferenciada. Tem um M4 aqui, velho. Só não tem bala, tá ligado? Eu quero o M4. Marca ela aí. Tá aqui no meu prédio. Marcado. Ó, bomba pertinho aqui. Foi perto aqui, eu já tô alerta. Olha de MacGyver. O João? É, rapaz. Foi dele, hein? Daqui a pouco você toma uma bala aí, não sabe da onde. Você... É, o de baixo, meu aqui. Esse é o 5. Ó, tá no 280, eu já achei os caras. 280. Cara, o que que tem essa de arma aí? M4. Tem colete 2 aqui onde eu tô. Alguém quer? Tá de M4? Tu tá de que, Coba? 60, tô de Scarelli. Ué, cadê a minha... O que é essa arma aí? Tá atirando barulho. Essa arma aí é aquela pistola. Ah. Cara, como é que tu tá de kit? Eu tô com 3 kits médicos. Tu tem kit, Koba? Cara, eu tô com um kit. Eu posso dropar uma, mano, se precisar. Ah, esquenta o cabelo isso agora. Tava no 270 aí, Dario. Não sei se tá mais, eu tinha visto eles. Joga aí. Oh, Pink Killer. Querem ir luteando ou vou matar essa deles? Aqui em cima. Como que é?
cima dessa casa aqui do 25. Aqui, mano. Fecha. Nossa senhora. Viu qual andar ou não? Eu acho que ele tá no do meio, pelo sol. Nada. Vamos pegar essa aqui e trocar de frente com eles então, essas filha da puta. Relaxa, relaxa, clã. Correu? Pro lado de fora? Caraca, velho, deu um tiro no pé. Ah, mano, não tem como pular nessa janela, mano, se fuder. Foi tudo que eu acho que o cara matou. Cai, cai aqui. Ah, mano, sério, avançou em mim. São dois. Já era, já era. Não era não. É, três. Tá no muro que eu tô aqui, ó. Calma aí, Henrique, não... Vai devagar. Finaliza logo o seu otário aqui. Ô, porra, morre não? Lado da rua, gente, no 5, 15, até o NE. Ah, 35, sai do muro, Gui, Henrique. Do outro lado da rua. Aham, deixa eu pegar esses caras daqui, ó. Preciso de uma granada, mano. Ó! Oh. Ah, olha a rajada que o cara me deu! Esses mapas grandes é foda. Deu mal, ó. É, esse aí foi você no tipo pra caralho. É. Tem que ser squad fechadinho. Sim, bem nessa. Não, é lutear pra ficar vivo. Morrer. Vou chamar um brother aí. Vamos ver se ele tá on. Não tem pub não, Isa? Deixa eu ver se o cara vai vir em Dario. Pode crer. Mandei mensagem pra ele aqui na Steam, pera só aí responder. Hoje à noite você joga, eu te falei que tava jogando com nós de madrugada, Dario. Ontem. Sim, sim. Hoje à noite squad. Cadê o carro? Rola. Quer que eu pego lá pra você? Pegar. Ô Dario, só pegar o cabo do meu celular aqui pra Rafa rapidinho, aguenta aí. É até bom que vira até isso, eu vejo se o cara responde. Se não responder, nós já está. Tá bom, tá bom. Tá aí o combo depois, cara. Vamos jogar só Sunrock então ou não? Vai, você que manda, eu vou botar. Porque na real, Miramar tá 1 minuto e 34, Viken 7, o único que tá próximo a Hansan Hawk é Erangel. Segundos, e Hansan Hawk tá 4 segundos. Aí, cara, até que tô lá, mano, aí sim, hein, Dario. O quê? O cara que tá jogando com nós quitou pra vir jogar agora aqui com a squad, aí. Quem que é ele? É o CNR. Tava jogando de madrugada. Ele joga só pelo jogo? Ele fala pelo jogo? Eu vou falar pra ele. Eu vou falar pra ele entrar TS, que ele tem a Discord, mas pera aí. Qual ah, é eu a vou versão? Esperar. Preciso só saber a versão do TS, mano, pra falar pra ele logar, mano. Deixa eu
deixa eu ver aqui, acho que é 3.1. Deve ser 3.1, peraí. Ô, CNR. Você já volta, coisa rápida. CNR. CNR 1. Hello? Manito? Vê a versão aí pra mim, Dar, que eu falo pra ele aqui. É porque eu não sei olhar a versão, mano. Tô vendo aqui. Ah, 3.1.10. Eu tenho download. Manda pra ele aqui. Tinha lá na mesa da sala, pega ela pra gente. Foda-se! Vai dar go? Falta eu, posso dar go? Sim, irmão. Pode ser, irmão. Ok, digo. Dara, o que tu me mandou do Face aqui? Pra te mandar pra esse menino, copia esse link. Ah, aí, é, mandar, mais fácil. Aqui, ó. Ah, tipo ele aqui antes de baixar lá do lado direito, verdinho, pra ele ver se tá 3.1.10. Vou perguntar pro colega meu aqui, Dara, se precisa de programa pra coisar o webcam. Beleza. Precisa. Foi o que é que ele fala? Se ele pagou, se ele craqueou. Craqueado, mano, melhor. Não muda nada, é a mesma coisa. Só que não paga, né? É 0800. Então por isso que... craqueado. Oxe, ô Dario, a versão que tu mandou tá 3.2.3. Não, tá... tem que escolher ali, ó. Dá pra escolher. Ah, aparece, tá. Parece uma listinha antes de baixar. Quer ver? Tem como escolher aí, mano. Ele falou. Quer ver? Eu vou abrir aqui também, que eu vejo e te falo, é mais fácil. Ah, eu abri o link pra usar também. É, esse mesmo. Baixa aí, mano. Tá vendo ali, ó? Tem speaker, cliente, CCD. É, deixa ele tá baixando aqui, ó. Tem speaker. É, 3.1.10. Ponto easy. Tá, vocês estão minimizados? Eu tô, mano. Caralho, meteu esse. Espera ele entrar, Dario? Melhor, né? Mas nós já temos um gol, já. Ah, vamos cair aqui, Dario, na ruína ali, ó. Ah, pode crer. Eles estão juntos, eles só estão minimizados, pô, mano. Não, mas eles não vão voltar mais, não. Será que não? Não, agora não volta mais, não. Eu tava no avião assim e não volto mais, não. Volta, você vai ver. Tu não volta então, cara. Não. Volta não. Espera eles entrarem no Discord e ver essa aí, pô. Ô, Dario, o bom é que o cara joga direitinho também, viu, mano? Passa, fala cal, não é muito que ficar fazendo graça. Então é assim, né? Assim que é bom, velho. Não, virar. O cara tem que ser objetivo. Você quer TS, jogar pra ganhar? Vai fazer esse DS lotar de gente aqui só por conta de pub, você vai ver. Acredito. Deixa eu usar mais aquele Discord. É, não, o pessoal não usa TS, não. Então, mano, eu tava vendo, mano. O geral tá falando que usa Discord, mas que é, puxa menos. Tá embaixo lá no buraco. Areia. Escada, pô. Foi um. Relaxa, Dario, vou fazer granada. User was moved to your channel. Ele entrou aí já.
Aí, aí, tá dando pra ouvir aí de boa? Ah, tá de boa. Vou... Vou dar ali. O pirulito. Nossa, velho. Fiquei fora da partida. É lá, né? Vai jogar junto já. Antes tu tinha que ver, Dario. Você perdeu a zoeira que tava de madrugada, mano. Mete louco, pô, já meti. Na, no, na central. Pega o doce lá. Tá na mesa, doce lá, pega lá. Boa, valeu, velho. Que isso? Nem cosquinha fez no cara. Ô Dara, a minha foto desce. Olha aí. Dá pro gasto? Charuto. Olha aí o CNR, a foto desce, mano. Vê se dá pro gasto. CNR é do nosso, ô Dario. Caralho. É do nosso. Deus tem morto. Pô, até lambeira esse trem já. É 7 aí. Meteu um pau nessa galera agora. Let's go, baby. Pô, esse trem não é um cigarro, não, né? E maconha, não. Esse é maior que meu pau, velho. Isso é um taco de beisebol, mano. Ô, Koba, precisa de um taco, Koba. Tá maluco. O cara. Vai ter como, meu. Zoando piru de Koba. Não precisa muita coisa pra ser mais que seu Bilal. É doido. Não mesmo. Deixa eu olhar tá pro dedão doido. Aqui. Meteu uma dessa. Tá doido. Isso aí fudeu pra cá, galera. Eu te falo, viu? Vou te falar, Dario. O único dia que eu entortei mais que esse dia dessa foto aí, mano, foi um dia que um brother meu fez um brigadeironha, mano. Puta que pariu. Brigadeirão é caralho. É, a coisa é evoluída, meu olho, mano. Deus, eu olhei, agora que eu fui olhar meu olho no espelho, eu assustei, mano. Meu olho nunca ficou tão vermelho, mano. Brigadeirão. Com onha, né? Com brigadeirão. Então, mano, brigadeirão. Tem gente que chama brisadeira, eu acho brigadeirão é mais bonitinho. Brisadeira? Vai, mano, o que eu posso fazer, mano? Pô, você sabe que a galera faz muito pra vender em festa, né? Que não tem como pegar. Se falar, é só brigadeiro. Se os homens verem, é só brigadeiro. Se você quiser comer, seu guarda, não me responsabiliza por nada. O pior é se eles falarem, eu vou pegar e levar pra família. Dar um pau no cara e não saber o que é, levar Nossa. Pra família, comer em casa, todo mundo chapado na mesa. Mano, eu pensei, no, talvez, nas ideias doidas, no chá de bebê que teve aqui. É brigadeiro, né? Docinho, né? Vai aqui. Se cair muita gente aqui, ó, né, nós não vamos cair aqui dentro mais, daí, beleza? Vamos cair aqui, ó, qualquer coisa, ó. É, nós lutamos essas casinhas, corremos, não dá nada. Depois a gente volta quente. Bem, bem quente que eu tô fervendo. Extraterrar. Tatica. Onde é que eu vou fumar? Tatica da Barra. Tu já viu esse vídeo como Tatica da Barra? Vê no YouTube lá pra te ver. O cara leu no carro Tatica, achou que era o amigo dele que tem o Tatico. Chegou no carro e deu um tapa no motorista da Tatico. Achando que era o Tatico. Aí ele falou, e aí Tatica da Barra? Dário, tanto, acho cara. Que não pode... Vai cair cara na escada. Não, vou cair em cima da casa aqui, eu sou o bicho. Da casa? Tá. Cai com coma, né, casa? Pronto. Não dá pra separar mais. Nossa, caiu uma galera aí. Mas vazou. Não, entrou. Tá pra dentro ali do primeiro. Porra, não tem arma nenhuma. Nossa, morri. Fudeu. Fudeu, cara. Bonde. Ah, eu tô safe, relax. Ai, no soco! Matei no soco. Beleza.
Beleza, eu tô de 12 aqui, a única coisa. Ó, tem cara na casa das costas. Tem cara na casa. Tem. Dá pra cair embaixo aqui já? Não sei, tem cara na escada, tem cara na escada. Cuida. Meu Deus, olha o que eu tô na mão. Um Bilal. Não foi. Não, tá. Vai subir a escada, vai subir a escada. Brother, se fudeu. Aqui na escada à esquerda, né? Ó, eu escutei cara pulando aí. Eu que entrei na casa aqui. Ó, aqui tem um AK, aqui tem um AK, hein? Pega aí, eu tô bem. Valeu. Cuidado. Descendo da casa, ó. Tem! Aqui, fica comigo aqui. É, fui rushar nesse trem. Tomei no cu também. Avançou aqui. Pera aí, velho. Vem pra cá, tenta vir pra mim. Tá no chão, tá no chão, tá no chão. Ai. De carne. Levanta. Caralho, Henrique, tá brilhando. Tá no chão, tá rushando outro. Tá rushando. É dois, eu acho. Não tem nada pra curar. Tem granada. Costa. Em cima. A posição dele é boa, velho. Tá? Não consigo ver. A cabeça dele, você viu? Não vi. Aham. Tenta não morrer, eu vou dar volta. Vai dar não, Dark. Será? Levanta o Henrique. Alguém tem kit? Tô zero. E cara, eu tiro o corte de vocês, casaram. Meu amigo. Subiu na casa de vocês. Tá vindo aqui comigo. Eu fiz cacaca, velho. Nossa, tô muito fodido. Ai, tem mais um. Que isso, rapaz? Tem cara comigo aqui, time. Eu tô com medo. Mano, eu vou tentar ir pra aí. Tá, tem mais gente aí no meio, não tem? Tem mais gente no meio, cuidado. Não sei, mano. Tem sim. Dar, eu vou tentar dar a volta, não troca. Vamos tentar dar a volta. Aí fodeu. Marquei ele, 95. 95, marquei ele. Na casa. Nossa, tinha um cara aí em cima do bagulho ali ainda, velho. Ah, em cima do morro aqui, ó. Muito não nerd. Não tem visão do cara da área daqui, velho. Porra. Essa parte ele trollou. Tá em cima do morro aí, ó. Em cima do morro, da pedra aí, ó. É aquele maluco que deitou aquela hora. Dei muito no cara ali, quer dizer, eu errei muito o cara as costas. Ai! Caraca, tô ficando resfriado, mano. Mano, nem bala eu não tenho. O cara volta, não volta. Me viu? Volta aqui, ô! Em cima de ti. Depois de um tempo, os caras não escutam mais você, não, Dark. Olha lá. Esse moleque é muito viado, velho. Ficou duro ali, cara. Eu vou falar que tem outro. Não dá pra seguir lá, pô. Não tem mais nada. E aí? Não sei se eu
se eu como pepino, se eu como azeitona ou se eu como ovo. Come eu. É louca. Caralho. É doido. Tá doido. Você vem com a brincadeira, eu vou com agressividade. Opa! E morreu. Morreu. Tadinho! É, Blas Espanhol, irmão. Ah! Carolita. Não, não fez. Chupi carolica de tatica da barra. Deixa eu matar o resto aqui agora então, Dá. Quero ver se eu vou pegar um biscoito ali. Pegar um biscoito e pega o biscoito, já volto! Vai lá, de leite. Deixa eu ver se eu acho o vídeo do Tatica da Barra aqui no YouTube, peraí. Aquele vídeo é muito engraçado, brother. Tu não tem noção. Foi, Ravox? Ah, pera. Pera, acho que eu vou me matar logo, mano. Não, vai, pô, joga. Só até o Koba voltar, mano. Se eu não morrer, até ele voltar. Mano, eu tava sem colete até agora, tá? Caralho, dois avião, velho. É um do drop normal e outro do... Vou bater, vou bater, ó. Aí, vai bater. Ah. Podia bater, né, mano? Aí, você bate. Fala, menininhos, melhores áudios pro WhatsApp. É. Saldo a igreja com a graça e a paz do Senhor. Eu queria que os irmãos abrissem a Bíblia lá no livro de Deuteronômio. Não sei se tem mais gente aqui. Deuteronômio. Cara, aprende a fazer uma vez só. Viu? Deve ser a granada, você aprendeu, né? Eu não tô achando o vídeo do Tatica da Barça. Tá achando que eu matei todo mundo, mano. Koba voltou? Na direita aí. Ah não, mano, tá sem graça essa porra, velho. Só que vai, caralho, tá dando liga. Eu não tô achando óbvio da Tatica da Barra. Eu acho que foi todo mundo, cara. Vamos nessa! Bem-vindo a mais um vídeo revolucionário. Não sei por que estou. Vou falar pra vocês sobre uma desilusão que eu tive. Ela tá se aproximando de mim. Será que eu vou namorar com ela? Da escola há muitos, muitos. Cadê o Koba? Nada? O que o Koba foi fazer? Bolachinha de leite. Nossa, mano, eu tô suando igual um porco aqui com o calor, mano. Puta merda. Você tá doido. Ah, na hora que tá... Eu nem vou te falar não, Dario. Na hora que tá suando em outras horas, você não reclama não, né? Faz chuveirinho, bem.
Famosa Tchuca. E aí eu separei dois áudios aqui que eu queria que vocês comentassem. Obviamente, você me ajudasse a comentar, eu vou matar todo mundo que no é um mapa. Que vocês conhecem muito, vocês assim estão ligados já, esse áudio. Caramba, é um áudio maravilhoso, que é o áudio do Dia da Maldade. Viu? Tanto que já me morreu. Hoje é Dia da Maldade. Tá, mano, matei hoje é dia todo de mundo. Cheirar farinha, comer farinha, hoje é dia de comer crack, sentar no crack, já viu isso? Já morri. Não, eu amo esse cara, mano, eu tô puta querendo, que pariu, aí eu coloquei aqui pra vocês. Vamos acordar essa porra, hoje é dia de cheirar farinha, fumar maconha pra furar lança, queimar pedra no cachimbo, ficar louco, hoje é dia de maldade. Vou lá mesmo, você vai ver, vou matar tudo que tá lá também. De furar, de beber, de ficar louco, de ter... Não, pelo amor de Deus, só um comentário. Primeiro assim, ó, que maconheiro de crack. Primeiro assim, ó, que hoje ele acorda na quinta-feira e fala, porra, amanhã é dia de crack, viado, na moral. Porque quinta é dia de planilha, mas sexta é cocaína na veia. Aí continua. Verdoso, de cair no chão tremendo. Hoje é dia disso aqui. Hoje é dia disso aqui, porra! Aí eu achei engraçado que ele falou assim, hoje é dia de ter overdose, aí tem a foto do Arlindo Cruz, ó. Farinha, polícia, vinho, pino no bolso, maconha de trás e todo mundo louco. Hoje é dia de maldade, hoje é dia de ficar louco, louco, louco de tudo. Beber gasolina, beber álcool. Hoje é dia de beber gasolina. Não é um usuário, isso é um Opala, viado. Puta que pariu, hoje é dia de beber gasolina, beber álcool. Não, toma óleo. É só comer um pastel lá na rua que você toma óleo, viado. Toma óleo de moto, toma óleo de carreta, óleo de caminhão. Eu nunca vi óleo de carreta. Cara, tem umas drogas muito fortes, né, bicho? Aí o que acontece? Aí quando teve esse áudio, eu já achei incrível. Eu falei, caralho, que maravilhoso. Tem hora que ele fala, hoje é dia de roubar marmita. Qual dia é o dia de roubar marmita? Tá no mundo, né? Se você tá no trabalho com alguém e você rouba marmita dessa pessoa, você tem que tomar um dedada no cu, rapaz. Mas não é aquela carinhosa, é aquela que você levanta a pessoa aqui, ó, viado. Porra, você tá doido. Aí, esses dias eu recebi uma mensagem que foi o seguinte. Essa aqui, ó. É negativa. O cara mandou uma mensagem assim pro outro, que agora tá falando esse bagulho de droga. Aí o outro mandou assim, ó. E aí, fulano, tal, te mandei aí, ó, pá, o bagulho baseado. Tem como você me mandar o que você achou? Aí, veio esse áudio aqui. Bem, cara, olha como é que o brasileiro é incrível. Não sei da onde. Casa direita, Henrique, lá no... Fala, Shark! Na fumaça. Gigante! Fala, tá, porra! Laguna, é o cara. É o cara que detona, Laguna, Marimbu, ele é o cara que... Esse aí foi de zoeira, né? O Gui tá aí? Caralho, velho! Esse foi aí. Esse spray aí, foi ridículo. Nossa, esse spray foi feia. Mas na verdade, se você soltar mesmo, essa arma é doida. Tava sem compensa, não? Ela é, mano. Hã? Não, o negócio é que você puxa ela muito pra baixo, velho. É igual planeta, AK no... Tem, tu com essa vibe aí já pode ter sido que ela é uma verde, Vênus, barulho. Plutão. Ela é, mano. Pra quem consegue controlar o recuo dela bem, mano, ela é uma arma muito boa. É verdade. Pra mim, quem conseguir controlar o recuo dela se torna a melhor arma do jogo, mano. Por ser 7.62, o dano é maior. Ah, não, mas a Grossa ainda é mais brava. A Grossa nem mexe a mira, né? É, capita, cara. De perto a Grossa ganha, tranquilo. Disparo muito alto. Disparo dela parece da Vector, tá doido aí. A Grossa do capita. Pô, vamos cair aqui, ó. Dois cai aqui, o Neva aqui, dois cai lá. Ainda vamos dominar. Fechou. O Willis depois. Boa. Pô, jogar com squad fechado e tatique é a melhor coisa, hein, velho. É a melhor coisa. Muito bom, mano. Porta me via e me sento aqui. Esse é o moio da partizano. Bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. Esse é o moio da partizano. Tu me deves ser. Se pelire
Agora que eu fui bêbado, porque eu não tava escutando o cara do mundo, tava no fone. Você tava fora do orelho. Tchau, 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 tchau. Duvido. Três dias são. Com três dias são. Zerou tudo. Mais dois na resolve. Três dias são de três dias, tá vendo? Tchau, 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 tchau. Fudeu! Pegou arma aí? Sem arma. Não, não peguei arma! Eu tô sem arma, Dario. Tem cara com Yuka aqui dentro. Pode crer, deixa eu pegar aí. Cuidado, tirar a cara se precisar. Valeu. Finaliza esse trouxa. Pega o pombo, pega o pombo! Tem mais um vindo aqui. Ah não, é o Kobo que tá ali na frente. Porra. Tem! Ah, cagada da porra, velho. Não matei o cara. Vocês querem invadir ruínas já? Se foi agora, os caras tá tretando lá. Tem que ser pela direita, que é mais alto. Vamos pegar pela direita, franqueia pela direita. Eu tenho que pegar o cara aqui dentro do buraco aqui, ó. Dá pra matar ele não, né? Puxa. Vamos puxar por ele, vamos puxar por ele. Buraco, buraco. Derruba. Tô atirando pro povo, derrubei dois. Derrubei um. Subindo, no pino. Subindo. Vem, clã. Koba, tu tá solo, cuida, mano. Não, tô com vocês. Aqui, ó, na frente. Porra. Deu mal caralho, filho. Respeita. Dentro. Ah, mano, pode levar mais um. Cadê o Koba? Tem bala? Fileirinha. Aqui, faz granada, faz, vai matar os caras todos. Aqui na frente, pega, boa. O cara tá em choque. Mais um. Ah, Koba. Finalizou tudo. Ué, eu tava sem. Mata! Aí, boa! Tá lá, levanta o cara, pô. Calma, levanta, tem levanta. Mais cara, Dario, calma. Porra. Tem mais um, tá em cima, eu acho. Contou minha kill. Nossa! Nem sei da onde. Lá da escola. Nossa, lá dos matos, foi de longe. Valeu. Ah, aquela hora que eu caí ali dava pra ter matado um, velho. Viajei. Eu não sei como é que tu não viu ele, mano. Eu tava olhando pra dentro, tá ligado? Eu pensei que eu ia tomar de dentro. Ah, tá, daí, bem na hora que eu vi ele. Tem um spray nele, se tu troca ali, ele não aguentava nunca. É. O negócio é proteger lá dentro. Ô, Dario, não é pra nada não, velho. Mas hoje tá bom, hein, mano. Brincar. Ah, se a gente. Ali o Koba foi muito separadão, Koba não pode. Porque nós invadimos o sistema sem arma, lá em cima. Mano. Então, sem mas arma eu tava com nós, vocês depois. Eu sim, tava atrás do mineiro, se, mano. Se tu tá sem arma, mas tá com nós, aí tipo, nós três. Mas eu tava, armado. Cara. Aí eu tava com vocês. Ué, tu veio lá de frente de trás de ruínas, lá do outro lado? Não, lado. Moço, eu tava atrás de mineiro. Eu subi onde vocês subiram ali. Aquele daqui. Deu foi azar ali, Dario, infelizmente. É, não tinha caí, nada ali. Não. Realmente eu tava indo lá no aquele lugar onde você matou o cara, mas aí eu voltei. Sim. E tava atrás de mim. Eu até falei que ele tava indo solo, ele pegou e falou que tava junto com nós já. É porque eu tentei. Eu entrei ali pra ver se eu achava uma arma, mas não achei e voltei. Mas tá bom, mano, hoje tá dando bom, velho. Nós tá só danado. O cara matou o cara foi para lá dentro, velho. Lá onde a escadinha que já sobe. O cara foi para lá dentro, velho. Galera, o melhor, mano, derrubou o CRN. Ó, CNR e o Koba, mano. Ou tu, sei lá, mano. Eu só peguei uma pizinha na cabeça. Eu queria finalizar, mano. Aí depois caiu mais dois e eu deixei um com um de vida. Se eu matar essa squad ali, eu que tava do jogo, que tava da vida. Até parava de fumar. Ah, caramba. Parava. Aí é pesou. Pesou. Eu parava de fumar pouco. Vocês não entenderam, calma. Aqui é nosso lugar, hein, Dario? Sim. Aqui é suave. Vocês caem nesse e nós caem nesse. Quando o avião passar mais ou menos nessa distância aqui, ó, nesse ângulo aqui, que tu vai pra laranja. Nós pega aqui, ó. Isso, ali é ali. Porque daí eu sei que tem pouco hermanos caem lá. Hermanito. Hermanito.
Lá tinha o cara. O segredo é já pular agora. 3, 2, 1, hein? Já, você cava. Valeu, valeu. Ela não vai chegar lá não. Chega. Tá doido. Toma conta seu pinto quando ele chega. É criado. Ui! Posso participar? Fial. Fazer um tremeio squad. Se é que você me entende. Ai, caralho. Ah, mano. Você não vale nada, hein, velho. Eu? Eu subi. Dá pra ficar com nós. Aham. Tem muita gente. Só nós! Caralho, quer desviar ou não? Eu tô pensando ninguém. Em ir pra casa da cruz aqui. Nossa, mano, não tem ninguém. Vai velho. Não, vai não, vai não, Dora. Tá aqui lá, tá aqui lá, tá aqui lá. Vai tomar no cu, mano. Não tem ninguém nessa porra. Hã? Ah! Como? Yeah! Eu caso em cima da casa! Eu caso em cima da casa! Eu disse, não. Tinha gente. Vai, bobo, vice. Nossa. Morreu no ar. Help me! Help me! Alguém tá mano, eu caí. Alguém tá levantando não. Henrique? Depende. Quem? O que vocês querem levantar? O Lalau. Alguém tá levantando Henrique? Não. Tem ninguém não, Verde. Help me. Ele tá procurando gente? Achando que... Quem tá mais próximo? Acho que já tá levantando, o Verde tá levantando. Tá levantando, tá levantando. O Henrique foi usar agora. Ah, mano, mano, eu caí em cima da casa, mano. É maldade isso aí, velho. Alguém quer um compensador? Eu, Dario Kraus. Vem buscar aqui, ó. Ah. Não tenho não, infelizmente. É realidade. Não, tá no meu braço aqui, ó. Roubei. Nossa, quase, fácil. Aqui eu roubei, fácil. Porra. Tu saia de mim, Koba. Tu não me enche o saco, não. Ó, o compensador tá aqui no chão, Daro. Marquei. Ó, passei X aqui, ó. Tem aí? Deixa 4 pra mim. Pega 6 e deixa 4 pra mim, ô seu gay. Depende. Caralho, que tem depende. Que ai! Aqui, meu irmão. O que que deu? Quem pegou aonde? Doeu? Oh, eu preciso de um... Ai, colete de trem. Menina, ai, adoro. Menina. Pedido. Pau. Mano, pra que serve Cookie SG, esses trem que tem aí no chão? Não sei até hoje. Quem? É, mano, tipo umas fitinhas, mano. Quer ver aqui, ó? É. Pegar cookie SG. Ô, porra. Caralho, sim. Foi eu, Fio. Só te falo que eu não achei mochila. Eu achei mochila 3, graças a Deus. Não é, tamo aí. Ai, pai. Nossa, acho que eu deixei 3. Achei dois coletes 3, velho. Lá do outro lado. Porra, da. Pra que isso, hein? Foda. Nossa, mano, eu não consigo pegar nada, eu não tenho mochila. Meu Deus. Esse é um problema da juventude. A maioria das vezes que a gente cai não tem mochila, né? Que isso? Porra, Daro. Aí eu achei mochila, antes, então... o coração não aguenta. Pior de lotear a casinha que eu tava. Mochita 2 aqui. Beleza, vou aí, meu amigo. Amor mil. Ah, meteu louco demais, velho. Pelo menos não roubaram. Meus bagulho roubaram sim. Porra. Suas piranha. Ai, Henrique, para. Ah, como é que eu acho que o TS lá da Bruninha, o gamer? Não. Não, a Sasha, Salt, né? Sasha, Salt. Ou não? Ah, você lembra do Gabriel que era apaixonado por alguém no TS? Ou... cadê meu tirita? Ô, oh, Dario, vem cá, deixa eu te mostrar o que é, o que eu não sei o que é. Vixe, entendeu nada, né? Vem cá, isso aqui, ó. Só bugou pra que isso aqui serve, ó? Ah, escopeta. SG. Como que usa isso? Ah, hein. Carregamento rápido de escopeta. É. Na escopeta. Ah, então nem vira pegar isso então. Não, isso é lixo. Alguém disse chupeta? Dentro da casinha aí, Henrique. Ah. Beleza, eu peguei colete 3 aqui. 4x. Mais um aqui, ó. Tem mais um colete 3 aqui, ó. Se nossa quiser, senhora, aí sim, hein. Ó, mas vai sair fusão daqui. Só não podemos morrer de primeira, né, amigos? Né?
Para de gastar bala. Grana de dário. Apareça aqui, leva uma napinha. 350. Famoso cu do elefante. Você dá sorte que você tem, Dario, eu não duvido não, viu? O quê? O bota a cara aí e toma na pinha. É, ele tava tirando, quebrando o vidro. Isso. Almofada de coronha. Coronha de almofada. Todo TK. O louco, mano. Fez nova diária aqui. Eu vou sair. Não jogo mais com você. É paia, né, velho? Eu tô sem kit. Aqui em kit riba, não tem. Aqui em riba, mano. Aqui em riba tem. Será que se eu pular em cima da árvore eu cago? Tá dando. Eu não sei, no pau você cai. Ui! Fire grip, forte grip. Aí, nós saindo contra a cesta, tá ligado? É, tem gente lá, vamos pra casa. Vamos marcar o jogo. Ô, tá todo mundo, aqui, tá todo mundo com colete 3? Vamos marcar lá onde eu marquei um pouquinho. Eu tô com colete 3. Tem mais um colete 3 aí também. Lá naquela casa que a gente sempre vai, Cobão. Ok, ok. Vamos dar um tempo. Compreendido. Né? Essa galera aqui de Kao, Tachibok, Mong Nike, Shang Like, vai tudo pra lá. Song o quê? Eu tô só na água de coco. É tudo Sash Nike, é tudo japa. Bota. Vou tirar! Ai, bati! É perigoso acertar o amiguinho. É menina. É perinida. Raspa espanhol, mas linda, porém. Quem gosta de uma peludinha aí? Eu amo minhas cachorras, mano. Vai, credo. Deixa eu falar pra vocês que esse negócio tá perto. Cacete. Gasguei, mano. Adoro. Tá coisa branca. É credo. Eu fiquei meio... Rasgou no cacete? Não, cacete é meu sobrenome. Ah... Pô, vou marcar um pouco. Vamos safe. Vamos pegar essas casinhas aqui, ó, Dario. Essa de cima aqui, vai ficar aqui, ó. Você pega essas casinhas aqui e fica aqui. Que vai vir de gente ali, de ruínas pra cá, mano. Vai, eu não vi ninguém aqui, só caiu nós lá. Bate camp, Dario. Lá de... que tinha lá pra trás? Lá pra tambor? Mano, o Dario é muito doido, mano. Ele sempre confunde os bagulhos. Esse já nós tava em bate camp, ele falou ruínas umas 15 vezes. Não, mas é porque isso aí eu confundi o baba, porra. Caralho, não sei o que. Me deu um branco, Henrique. Dario, tem kit de sobra? Ah, eu tô com 5 kits de sobra. Solta um pra mim, só porque eu tô sem, se precisar ir lá. Eu não sei contar, eu sei que eu apertei Ctrl e chutei. Luiz, valeu, já ajuda, que eu tô sem nada. Oxi, que é isso? É, falar eu não sou casado, eu sou solteiro, com a língua no céu da boca. Aí, credo. Chuchoteiro. De manheira. Seu Lorde falando, já foi. Coitado, o cara tá preso. É, mas maldade. Ele ia sair, é, viu? Com uns 8, 9 meses. É, tá porra. Ah, foi preso? Porra de trava, mas é igual você me explicou, mano. A mexe cabeça dele, se ele continuar do jeito que tá, não vai mudar não, mano. Ele vai voltar. E ele pode mudar, velho. Ele tem apoio, ele pode vir embora pra cá, ele pode sair dessa vida, mano. Dele lá de trás. Mano, ele sabe, pra você ter uma ideia, mano. Nós tudo conhece ele pela net, certo? Sim, nós tudo apoia ele, mano. Ele tá cansado de saber disso. Tu sabe por que ele virou trafica? No caso que ele é fonho e ele não tem uma aparência bonita, tá ligado? Eu falei, cara, pra mim, tu é meu amigo. Indiferente se tu é feio de rosto ou não. Sem maldade, mano, o que vale é a pessoa, mano. A pessoa que é. Tu não precisa dar alto. Tá solo. É, dá, mas pra pessoa dessa é difícil, tá ligado? Ah, é, cara, mas eu aceito ele aqui dentro da minha casa. Ele pode vir e ficar à vontade aqui, ó. É, mano, mas às vezes na cabeça dele, velho, mexer com a cabeça do ser humano, você sabe como é que é, né, velho? É, embaçado. É difícil, pra ele mesmo, mano, ele se aceitar, velho, é difícil, mano. Eu vou te falar, mano, muitas vezes fazer essa escolha por falta de opção, entendeu? É, onde aí eu moro, é moro, foda. É falta ele de opção. Ele se aceita. Dario, eu tô chegando contigo aí, mano. A gente abraça, tá ligado? A gente tenta ajudar. Eu queria que ele... Vamos passar pelos galpão aqui? Vamos, né? O máximo que vai acontecer é ir no velório e levar um cravo pra ele, se ele não sair dessa.
É, Deus respondeu mesmo. Infelizmente é, né, velho? Sim. Eu já saí dessa vida. Quando eu ia fazer ponto nas estradas, Henrique, os outros travecos queriam me bater, cara. Vai criado. É. Em cima do morro aí, tá moendo é, pra... É, aqui, aqui. Retão, pra nós. O Ganta não chega pra direto. Mano, tem aí, vai salvar aí o soco aí. Vambora. Erro! Com dois colete 3 aqui, puta que pariu, viu? Caceta e planeta. Planeta e caceta. Ô, tu já assistiu? Vou marcar já. Os caras aqui, ó, quietinho, quietinho. Shhh. Perto, tá perto. Outro lado aí, tem que pisar pedra. Pegou, sete. Na praia, saiu o tiro da praia. Colete. Caralho, tá. Tá, pera aí. Boa. Ah, mano, nós temos um coisa ali em cima. Foi tudo, Reis. Nossa, boa. Respeita aí, pô. Caralho, já falei, mano. Respeita o bigode. Tem snipe aí, não? Ai. Ai, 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 ai. Tem mais um aqui, hein? Eles inimigos. Save me, save. As casas do 160 tá loteada. Liga aqui perto, aqui perto, aqui perto. I need help, I need help. Eu vejo, lá embaixo. É um milagre, dá pra ver. Boa! Tô indo muito da igreja. Boa! Onde tá vendo que você tava atirando aqui? Nossa, esse cara que eu tinha derrubado. Respeita, pô, já falei pra me respeitar. Vou rilar, levanta ele, que eu vou ter que rilar, mano. Preciso rilar, cadê o gás? Levanta ele. Rila, me rila, me rila. Vou rilar. Não rilou o cara, não? Vou rilar o cara, foda-se. Pode deixar, pode ir. Já tô rilando, pode vai lá. Ah, então beleza. Vou fazer um negócio pra vocês correrem aí depois, ó. Tô correndo, falou. Caralho, achei carzona aqui, fio. Boa, moleque. Mas não cabe bala agora, cara. Aí, tem uma AK-98 aqui. Tem compensa aqui, tá ligado, bicho. Galera, se eu fosse nós, já vazava. Mano, mais coisa tinha que baixo, smoke pra trás aqui. Ó o cara lá embaixo. 150, clã. Vou ter que andar, bora, tô andando, fui. Bora. Onde? Se precisar, faça smoke pra nós correr. No 140 o cara tava, ok? Tá. Vou fazer uma smoke freak. Vou fazer uma smoke freak lá do outro lado. Ele é o cara da ponte, é um dos caras da ponte, ele tá vindo da direção. Eu que fiz smoke na esquerda, hein? Eu que fiz. O cara na esquerda ali. Eu que fiz a smoke lá, deixa os caras pensar como é que tá ali. Dei uma nele. Eu vou pegar o muro do outro lado. Claro aqui. Então, Corvedar, tô chegando contigo. Tem um cara caído no meio da rua. Nossa, Dario, quase tu toma no dia. Mouse. Pedra aqui, na frente. Tem energia, os caras. Morreu. Pera, que tinha um dentro da casa aqui, ó. Cuida. Ele morreu pra alguém. Tinha dentro das casas aqui. Finalizei um aqui. Nas casas, nas casas. Já foi. Boa, molecada.
Vocês jogam muito, mano. Tem 4 aqui. Tem smoke aí, vou pegar smoke. Necessita-me. Aqui, onde, Dario? Aí, nesse aqui. Ah, só tem um smoke, cara. Tem compensador aqui, alguém precisa? Eu gosto de muito. Tem muito. Bora, vamos vazar. Safe, mano. Deve estar longe, clã. Bora. Everybody. Vai correr. Fala pra vocês. Bora, peguei berico. Caralho. Só corre, véi. Só peguei fudeu demais. A hora que vocês quiserem o drop, vocês me falam. Aliás, sabe o que eu vou fazer, mano? 15 vivo, nós tudo vivo, chamar o drop depois na safe, só marcar o drop, deixa os caras ir pegar. Eu tô de bom de loot, mano. Até então, o final mano, tô de boa. Então, eu jogo o drop, putos outros, é, entendeu? Chama, só marca os outros. Chama num, é, chama num lugar pra gente só marcar o canto, tá ligado? Pra matar os caras. Aqui no buraco é bom jogar. Os caras vão vir seco. Olha pra direita, olha pra esquerda, vê se tem cara correndo do lado. Como vocês estão de smoke? Tá bem de smoke? Vocês tudo aí? Eu tô suave. Não, eu tô com uma só. Já deixa a smoke zona na mão se precisar, hein. Ô, cacete. Alguém mandou mensagem. Relax. TS. Opa, já tô com qual? 3 kills, pai. Ai, o Tan. O Tan, louco. O Tan, libera a mod pra mim, não, porra. Deixa eu mandar moderador pro Jonathan. Esse é o que matou o Henrique hoje, o Tan. É, mano, eu falando que tava tirando em mim ainda, me matou em filho do meu, velho. Foi muito engraçado, velho. Aí ele matou o Henrique, ah, eu não sabia. Ai, Deus, finalizou ainda, Copa. É doido. Então, mano. Ô, mano, eu vou pegar a safe, me jogar no mato. Vamos pra direita, aqui, vamos puxar uma direita. É melhor. Mano, essa safe... Nossa, eu nem sei onde essa porra vai ficar. Será que tem cara nessas casas? Ou essas casas, é. Então, cuida. Não, dói pra caralho. Daqui pra frente dói, Dario. Daqui pra frente já dói. Sim, ok. Essas duas já dói. Ó, olha onde caiu o drop lá, tá vendo? 120, só pra se situar. Ó, na hora que vocês quiserem que chama o drop, só me fala onde. Na verdade, eu já devia ter chamado. Agora não, pera aí. Chama pra outro lugar, não chama aí embaixo da gente, em cima. Chama pra, tá ligado? É, vamos pegar a casa do cara aí. Vamos pegar aquelas casas ali, mano? Não é safe, é aberto. Tá, vamos lá, mas... Não, vamos reto aí, ó, 115, vamos pegar aquelas pedras lá. Bora, pedra é boa, mano. Nós chamamos o drop embaixo, vou chamar ele embaixo aqui. E foda-se. Aperta o gatilho, pei. Lógico. Cuida com essas casas, mano. Acho que não tem ninguém. É traiçoeira, as casas é traiçoeira. Ruxei. Jogou dentro, hein? Joguei dentro da safe. Joguei pra esquerda, como se fosse pro 40 mais ou menos. E é de onde os caras vão vir pra safe. Corre. Xiu. Vamos tentar escutar. Vou escutar pra ver se tem cara aqui. Calma. Pô, uma coisa que tá solo. Tá muito na frente. Dois caras aqui na minha frente. Tá aqui, ó, no 125. Na pedra. Tem que chegar e não chegar com tudo. 125 na pedra. Granador. Eu vou ter que rilar. Ah, ele tá correndo atrás de mim, cara. Eu tenho que rolar, mano. Por baixo, 140, por baixo. Correndo por baixo. Ai. Tô safe, na pedra. Dá uma volta aí. Peraí, xiu. O cara tá aqui, Dario. Eu vou cair. Esquece, ó. Faz a frente, se levantar vai morrer. Ele me largou esse viado. Se levantar vai morrer, o cara tá telando. Olha, Marito, vamos só correr. Só corre. Só um cara aqui em cima. Só corre. Só
Olha, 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 olha. Vai com o Dario. Relaxa, relaxa. Esquenta a cabeça não, Dario. Pode dar fuga. A play de vocês. Olha, olha, manito. Cara, aqui do meu lado. São três lá em cima, nós dois aqui e eu acredito os dois ali. Vocês têm que ficar de boa agora. Ele vai relar todo mundo lá em cima. User left your channel. User joined your channel. Nas pedras, verde aí. Vai vir você. Vai conseguir, senão você vai pagar as pedras. Tava assistindo a live de vocês ali. Parabéns. Oh, Deus, já era. Vai tomar bala. Nas costas. Vai cercar do full. Puxou nas tuas costas, meu corpo. Uma granada aí dentro, fudeu. Tinha que ter pro lado normal, mano. Segundo de novo, velho. Caralho, segundo. Dois, né? É três, velho. Que merda. Nossa, mano, segundo de novo. Obrigado, valeu. Pelo elogio. Tá legal a live, tá? Tu viu levando um set? Vocês são top, velho. Puta merda. Ô louco, nós é a sensação. Chupa meu pinto então, seu vagabundo. Eu parei de chupar bico já. Nós tava tomando nariz, mano. O que me ligou agora? Caralho, tem na lives. Me chamou de biruguinha. Chamou de biruguinha. Tu contou pros guri aí que eu tinha um fone que dava pra escutar o barulho quando eu piscava? É, tá vendo isso aí, Koba? O fone do cara que piscava dava retorno, cara. Dario que me avisou, eu tava jogando, o Dario escutava um clec, clec, clec. Falou, o que que tu tá fazendo? Eu falei, cara, tô fazendo nada. Eu testei, era quando eu piscava que dava barulho. Caralho. Esse aí que matou o Henrique ontem no squad. Puta. Foi ontem. O Henrique dizia, não me mata, ele pá, pá. Pá. Não me mata, caiu, finalizou ainda o amigo. Apareceu fogo amigo, tá ligado? Ele continua atirando. Acontece, né, Tan? Acontece, pô. Agora comprei o jogo, tô na minha conta já. Sério? Quanto tu pagou, mano? 55 ou 50? Eu paguei 55, só que daí assim, ó. Eu tenho uns negócios, umas paradas aqui da loja que eu vendo. E eu ganho pontos num cartão lá. Daí eu entrei naquele aplicativo e eu tinha pontos que dava pra trocar pela Steam. Cara, daí eu troquei, não paguei nada. Mano, vamos nas cal. Caio, o Henrique comigo aqui, o Cuba e o outro menino aqui. Ou tanto faz. Viu, eu vou sair da sala pra vocês não me atrapalhar e eu não atrapalhar vocês aí, tá? Tá bom, tá. Tranquilo. Mas é pra eu não atrapalhar, né? Vai treinando lá pra te poder... Claro, claro, vai lá. Assim, dizer, eu sou esse cara. Nossa! Esse cara sou eu! User left your channel. O cara que eu matei por último ali, se eu tivesse pulado na janelinha do Skipinho era lucro. Porque o CNR falou, Dario, o cara não te viu, eu fui burro, irmão. Entendeu? Porque daí dava, tu pegar ele, você não tomava das costas. Eu poderia ter morrido, mas talvez adiava um pouco a morte ali. Adiava, dava talvez você levar mais um. É. Mas valeu, mano. Bicho, nós tá jogando bem hoje, hein, mano. Bem que foi só o Havok sai mesmo. Havok sai e nós joga aqui, merda. Não entendo. Mano,
Não é por maldade que eu falo isso não, velho, mas é verdade, velho. O Ravok, às vezes, tadinho, ele traz a nuvem preta pra nós. Nuvem preta é meu patrão lá na empresa. Nuvem preta, ô, tadinho do cara, velho. Aí, se eu falar pra vocês que eu tô sem arma nenhuma. Eu tô de UMP e M4. Ó, aqui tem uma M16 e uma Berlim. Berlim 2. Vamos marcar onde nós vamos pra engolir os caras. Bora. Tá, só deixa eu ver se tem Argo aqui. Aí... O Koba já sabe o rush lá, né, Koba? Pode ir por trás, pode ir pela frente na casarona da cruz lá. Eu e o Henrique vão vir pela esquerda no galpão. Já tô rushando com vocês, vão brabo com Konoha, bora. Tranquilo. Brabo de Konoha? Konoha de Konoha? Konohia de Konohéia? Credo. Konohéia de Konohuia? Não, nada de Konohéia, Konohéia. Ai, mano, vocês é foda. Mano, acho que nunca na vida nós pode juntar essa turma que nós joga num lugar só, pessoalmente. Eu acho que nós vai tudo preso. Vai ter Devil Lloyd, vai ter nego se jogando. Eu sou o dedo duro. Não, não morre, não morre. Boa. PKS. Tem mais. Ai, what? Eu não sabia. Na minha frente. Espera, Mar. Nossa! Na favela finalizar o Dario. Não vai. Finalizar minha rua. Calma aí. Tem mais um. Tem no 230. 230 na árvore. E muito. Eu vou descer pras pedras aqui. Tenta me rilar. Koba tá me levantando, relaxa. Daí eu vou levantar. Tenta me levantar aqui. Olha, manitos. Beleza. Quem quer morrer primeiro? Nossa, acabou a bala. Levanta aqui então. Tô indo, Henrique. Deixa que eu levante, que eu levante. Ah, tô sem bala. Koba. Tá rushando no Koba, eu acho. Cuidado, Koba. É escutar, mano. Finalizou o nosso. Como? O cara até atirou lá, tá? Aqui, ó. De bala de 9. Ué! Ô, Dá, você me derrubou, véi. Não. Cadê? Ah, Koba, aí, na esquerda. tem passo pela esquerda. Tá ruxando. Esquerda, Dario. Ali, Dario. Tá. Atrás do galpão. Eu tenho que te levantar. O porra, velho. Dá, você tem que matar o cara. Finalizada. Meu amigo. Nossa, essa deu ruim, hein? Falou do tanque. Vou falar do cara. Deu muito ruim, garoto. Eu dei um tiro no cara aqui, no cara no chão, pegou no couro e ele caiu. No pé ainda, porque o cara tava deitado. Eu não sabia. Nossa, mano, deu risada. Eu dei um tiro pra finalizar o cara, pegou na canela do Koba e ele caiu. Eu vou saber. Ô, Dario, agora que tá a squad certinha, que é aí San Roque ou. Não, entrada rápida? Continua, pô. Tá bom. Mete o louco então, bora. A gente só vai andar. Nós joga muito, tá doido, quem né? Tem perto de nós. Quem que é? Ah tá. É, tem... Quem que é né? Tem perto de nós. Meu jogo Já fiz o Neto chorar no PB, hein, Dario, quando nós jogava lá, quando eu jogava com estressado e polícia lá, mano. Quem que não joga bem naquele jogo, velho? Então, mano, Neto já passou mal, hein, mano. Qualquer um dá bala ali, não, mano. Cante. Entrar no PB agora com a minha bonequinha de gold e com a K98 lá, mano. Toda sala que eu entro, eu sou quicado, velho. Ô, Dario. Eu trocava muita ideia com o Neto, mano. Qualquer hora eu vou chamar ele, ver se ele anima brincar com nós aqui. Nunca, esquece. Tá, mano, eu tinha pelo menos um pouquinho de moral com ele, mano. Só se você dar um subscribe. Ah não, agora tá no Facebook. Você vai ter que dar estrelinha pra ele. Aí ele vem. Se você desse subscribe quando ele tava na Twitch, ele fala, porra, vamos jogar aí. Ele chama o cara pra jogar. É meu sub, vem jogar pra jogar. Se ele precisar de alguma coisa em troca, nem rola, mano. Ou o cara joga porque ele jogar ou não joga. É, verdade. Ele vive disso. Ele ia chamar o Tecnosh. Sim. Ah, mano, o cenário de jogo. 400 kills agora... é um bosta, velho. 400 kills é um falido. O cenário de jogo agora virou esporte, né, o. Dario, virou esporte mesmo, é considerado esporte o jogo agora, mano. Passa no esporte interativo, um monte de coisa aí, dá dinheiro. É EA, tá ligado?
né? EA Sport. EA Games. EA Games. Faltou técnica na partida passada, agora nós ganhamos. É. Não, mano, o Dario deu muito azar, mano. Na hora que eu cheguei naquele lugar, ponte tinha 4 negros, aí foi fodeu. Eu dei de cara, mano. Daí eu meti a bala, brrr, derrubei o cara. Eu consegui derrubar um lá também, mano, mas... Aí ficou mais um que derrubou nós dois e... Aí o combo finalizou. Eu derrubei dois, velho. Tinha mais de um squad ali. Aí eu tirei no cara, acertei um pouco, morreu. Aí eu quis levantar, daí eu deixei... Nossa, o mapa inteiro com nós. Meu aí, Deus. Nossa. Não, tá de boa, tá não de boa. Não dá tempo, não dá tempo. Vamos cair aqui, não vai cair primeiro que todo mundo. Sim, ninguém caiu aqui no escadão. Ótimo. E eu caí com o plasma. Eu errou. Escondido, escondido, meu. Arma aqui, tá? Arma. Nada. Eu vim até trocar, mano. Tô sem arma só. Nossa, mano, cadê as armas, mano? Eu vou pegar uma pistola, mano. Vou fazer o quê? Ó, oh, cuidado com o cara das pedras, pô. Tem cara na pedra, Dario. Vem aqui, ó. Ou é na casa, não sei. Bom, agora eu não sei, mano. Eu vou avançar no casarão da cruz aqui, bora? Vamos, vamos, vamos. Nossa, em cima, em cima, em cima! Porra, caralho! Só uma bala. Dá um cover, dá um cover. Tem mais outro dentro ali da casa ali. Boa, boa. Mandei pro espaço sideral. Não tem kit aí? Em cima, não tem não. Vem pra mim e pega o kit, porra. Vem pra mim e pega o kit. Eu tenho uma dodge aqui. Beleza. Nem vou me rilar, não vou gastar esse kit. Tem um kit pra ti. Tá o cara tem kit aqui, então. Linda. Finalizou. Pegou o cara? Matou o cara? Não, tem mais. Finalizou. Pegou tá o kit. Aqui. Deu ruim. Vou pular aqui e vou em cima do cara. Cadê vocês? Mais um. Graças a Deus, demoraram pra caralho. Ah, mas eu tava sem bala, mano. Brinca não. Eu tava carregando o Henrique, eu tava só olhando como eu... Caralho, o cara vai finalizar. Se demorasse mais, o cara virava. Eu vejo que o cara é burro. Só lembrando. Ah, eu ia pegar a AK. Quem fez smoke? You now. Eu me... Vai pra onde nós tava? Ei, aqui dentro! Cuidado, pô! Aqui, ó! 190! Tá, vamos se rilar tudo que nós estamos precisando. Vamos cair costa comigo aqui, alguém? À direita? Tá? Não, vamos cair não, peraí. De bala de AK. Aí! Olha que nós não vamos cair, porra! Bate nós, Dario! Derrubei um. Aqui, ó. Dentro. Aqui, ó. Caramba, velho. Cadê o corpo? Olha o cara aqui, mano. Não sei, existe um play. Pera aí. Tá bom. Boa play. Eu matei esse cara, mano, certo? Porra, abandonaram aqui embaixo. Não fosse abandonado, não tinha ninguém ali, né, Cobra? Tinha, velho, em cima do coisa. Em cima do telhado. Sabia, até tomou bala de ump. Sim, não sabia não. Eu fui ajudar os caras aqui embaixo, matei o cara aqui. Pô, relaxa. Ó, eu derrubei um cara aí fora, tá? Ele deve tá rilando o cara. Eu escutei esse cara aí, mas eu não botei fé que ele tava ali em cima. Tava. Só ele sozinho. Valeu. Ele tava em cima do telhado. O squad dele virou poeira. Porra, meu. Então tu diz que a 720p, ela em HD vai dar boa? Vou ter que comprar essa nava mesmo. É boa.
720 é, é HD, mano. HD, HD toda normal. Partida eu mato 8, 10, 8, 6. Toda partida. Meu KD vai subir rapidinho hoje. Dá pra ver se o KD no Fortnite? O KD no Fortnite? 7. 7. Kill e morte, kill. Mato quantos morreu, quantos matou. Tem o KD, percentual? Deixa eu ver se o percentual. Deve ser uma bosta. Eu queria só uma ponta, mano. Ah, não. Bah, aqui eu tenho uma ponta, pelo menos. Eu queria ter, mano. Ontem eu raspei, eu deixava, mano. Eu quebrei a mesa aqui, bater nele pra sair o que fiz. Eu fiz a mesma coisa ontem, cara, mas não deu, não tinha porra nenhuma. O meu não tem nada. Eu vou até olhar de novo na esperança de ter aparecido. Mas não apareceu, não. Não apareceu do nada. Vai, mano, vai que cola, né? Não sei, velho. Eu vejo gnome de vez em quando, vai que eles deixam alguma coisa aí. O negócio é achar uma ponta. Se achar uma ponta, o cara fica até feliz. Mano, deixa eu até ver uma semente que eu germinei aqui, mas acho que ela não pegou, não, mano. Eu tô pensando em dar um tapa na macaca, Henrique. Ô, oh, mano, se você for, eu dou um jeito de arrumar o meu da outra. Tapa na macaca. Ah, meu primeiro. Na verdade, eu tenho dois de chava. Ó, em cima, eu tô. Mostrou. Bonita, mostrou, né? Eu tô bonitinho, mano. Eu tô tentando. Já ouviu falar Lemon Reis ou não? Nossa, esse aí é o top, né? É boa, né, mano? Ela tem um gostinho meio cítrico, cara. Eu consegui uma semente dela, fiquei pra germinar aqui, só que eu não sei se vai pegar, mano. Aí se eu não pegar, eu vou colocar uma amnésia. Henrique, tem que... Ó, amnésia também é boa. Tem que plantar no algodão. É boa. Eu coloquei no algodão, é porque a semente que veio, ela veio junto com os buds da Lemon, entendeu? Então aí, provavelmente não é automática. Se foi de planta automática, semente automática, não tem como copiar não, mano. Não pega não. Mas eu acho que é difícil vir semente em planta automática, pô. É, mano, e se vir não tem como copiar, é, né, mano? Não é bem difícil. Mas se for uma semente boa, pá. É, mano, que eu prefiro, porque tipo assim, mano, eu fumo muito prensado, porque, querendo ou não, fumar só flor sai caro, mano. E sai. Dentro de casa eu e a mulher fuma, melhor é plantar uma coisinha aqui pra nós e fumar um trenzinho melhor. Pior, eu tinha um que eu plantava tipo escondido no mato, tá ligado? Eu fui roubado, mano. O pezinho tava grandão. Ah, mas eu escondi, tá ligado? Tava no meio do mato fechado, pô. Ô, mano, se eu te falar que tem um pasto do tamanho do mundo na porta da minha casa. Então, aqui também é assim, é cidade pequena. Só mato. Caralho, ô, mano, eu nem vi se caiu muita gente. Na casa da cruz, hein? Caiu? Caiu. Na cruz? Eu ia falar, não, mas tem cara aqui embaixo. Vamos engolir ele, né? Deixa eu pegar a bala de teu amigo. Essa arma, essa cara. Vamos entrar. Vamos entrar dois. Quebraram por trás, o vidro. Dois por trás. Vamos lá, Koba. Fica aí, Henrique. Bora, verde. Eu e tu. Deixa eu e o Koba fazer a função primeiro. É, pera aí. Vamos ficar mocado aqui. Não dá cara, não. Tira a cara. Eu não recosto. Agora que tu falar pra nós e nós vai. Fredo, não vai. Pode entrar. Bora. Desculpa. Não tem ninguém. Ainda bem. Mas eu vi um cara caindo pra cá, beleza? Tá nas gêmeas. Beleza, eu vou avançar pro riba aqui. Tá vindo. Por onde? Nas gêmeas. Se mira a culpa ainda. Olha lá. Correu do. Koba. Ele correu daquele casarão ali do 280 pra gêmeas, tá? Vejo nas gêmeas. Atrás da primeira. Eu preciso de bala 762, mano. Eu só tenho 30. Eu vou continuar com 30. Não tá dado, não é solo não. Beleza,
Caiu e fodeu. Dentro da casa. Tem um pra direita, na direita, na direita. Tem fora do muro. Acho que tá ali no meio. Boa. Tem dentro da casa tem um. Não, morro, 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 quero morro. Peguei dentro da casa. Tá cover aqui, ó, tá me rilando. Eu vi pra dar a cara. Peguei do morro, peguei do morro. Boa! Foi tudo, foi tudo? Não. Não sei. Então deve ser o cara lá de fora. O cara lá de fora, lá, ó. Escuto correndo aqui dentro. De fora, na casa da frente, Dario. Eu vi ele agora, acabou de entrar pra casa. Pela porta da frente, não? Não, pelo meu lado aqui. Do lado, ele tá nessa casa da frente. Tocou você, sim. Tá dentro da casa, dentro da casa. Vou dar ali, granada. Não rush, granada. Tá indo você. Tá puta, morreu. Boa, respeita, mano. Respeita o bonde, caralho. É o bonde do sem pelo. Joga demais. Oi, aquele cara tá lá fora. Eu vou lá pegar ele. Pontou. Vou lutear aqui o que tem. Eu só quero balita DAK. Não, mas eu só quero que esse cara tá. Vou lutear à vontade, eu acredito eu que tamo livre. Porra, nem sei onde é que o cara tá. Ele não foi finalizado, né? Ele correu, mano. Ele foi rastejando. Não, mas ele contou aquilo. Então, mas fala, ele rastejou do lugar que caiu, né? Aqui, ó, ele jogou uma seringa aqui. Ó, animal, aqui um kit aqui. Animal. Morreu aqui. Nossa, passei ele direto. Deu a pista, pô, pode vir, papai. Preciso de bala verde. Deu a pista. 30 só. Alguém quer mirar longa? Quatis? Mano, nem arma não tem direito ainda. É nóis. Tem mais gente ou não, né? Não sei, isso não é. Rapaz. Aqui um pouco para que alguém xingar. Eu escutei cara na grama, Dario. Aqui na frente. Aonde? No 260 mais ou menos. Agora não sei se foi o Dario. Não fui eu. Grama não. 270. É por aqui, Koba. Se eles... Mas eu acho que não é. E o Botfack foram pras casas velhas lá embaixo. Eu acho que foi algum de vocês, cara. Eu não sei. Bora. Bora pegar bora, aqui. Bora, tô já descendo. Vamos aí, ô verde. Cura as balas verdes, tô só com 30. Bala verde, eu tenho 260. Pra dropar uma 100 pra você aqui. Fala com já nós. Salve, hein. Tá louco? Sem bala? Vou matar os Ô verde. Mano, direto a molecada fica jogando TS aí, mano. Pra não jogar sozinho, é só você colar aí, velho. Direto tem alguém jogando. Eu, infelizmente, só de sábado e domingo, mais nada. Vai levar azar, enquanto encontrar o tal de meio de semana. É, menino de outro vai levar azar, mano. Nossa, cara enjoada. Se você levar um tapa, uma porrada, você dá logo um tirão de 24 e o cara quieto. Ele matou, deu uma porrada no Kobo, o Kobo virou e deu um spray nele. Ficou bravo, porque daí foi matar o Kobo depois. Spray de uma bala só, foi resolvido. Um time aí, lá, como você aqui, ó, muita bala verde aqui, brother. Vem aqui, chega aqui onde eu tô. Eu também quero. O que tá falando? Chega aqui onde eu tô, que aqui é o sussexo. Smoke. Aí onde você tá passando, aqui também tem. Ai! Oxe, como foi pra aí? Eu atirei pra cima. Nem fudendo como? Que você fez isso, Henrique. Como? É assim que se faz, Henrique, ó. Ah, mano, brinca não, atirei pra cima, mano. Eu não descobri, velho. Eu descobri. O negócio é o seguinte, eu vou ficar aqui em cima, aqui, ó. Eu descobri o que é, mano. Sabe o que é? Tu não pode colocar ele na mão e apertar pra atirar já, mesmo que esteja mirado pra cima. Tem que esperar, tipo, uns 2 segundos. Eu vou lotear aqui, que eu preciso... O verde vai ficar contigo. Ó, já tá vindo, o busão já tá vindo, já. O busão? Boa. O bonde. Cobertou com você. Tô deitadinho. Eu vou pra aí, tá pra cá, velho. Não fica vocês dois aí, só... vamos ficar cruzados.
Então, mas eles estão muito longe, assim, o Henrique vem pra cá, Dario. É, eu tô indo, mano, é melhor. Não, esquerda aí mesmo. Brinca, mano, com a minha Vector, a bichinha tá full. Eu tenho smoke pra caralho. Dropo! Ai! Não, não é não só isso aí. Foi lá longe. Dropou em cima de mim aqui. Não, mas nós atiramos aqui. Não, é... Foi pro outro lado que não tem, ele não vai totalmente reto ah, também. Ah, você atirou pra lá. Aí eu em cima do muro. Não tô decidido ainda, tava pra nada, vai. Ah, não quero nada, só o colete 3, só queria um silenciador pra minha SKS. Mano, eu só quero... Eu só quero uma arminha, mano, porque só pode AK, mano. Eu tô de 4 de XX. Vou dropar 4x aqui. Ó, o pessoal de Bootcamp tão aqui, tão, viu? Se eu ficar embaixo do drop, eu morro? Smoke, porra. Eu nunca risquei isso e nunca vou riscar. O que acontece? As munição dela eu agradeço, porque eu peguei ela. Então toma aqui, galera. Joguei no chão, ó. Obrigado, Henrique. Galera, o negócio é o seguinte, vamos sair daqui. Ô, que arma é essa aí, brothers? MK, não sei o quê? Pois é, minha M4 ficou aqui no chão, peguei de volta. Essa MK é boa? Ela é bala o quê, mano? 762? É. Galera, foco aí. Vai colar nego e ainda vai morrer. Foco. Eu tô olhando lá pra onde nós viemos. Vamos olhar pro rumo de bootcamp aqui porque é perigoso. Meu Deus, a minha tosse tá meia. Deu boa? Alguém pegou Chewbacca? Eu peguei, é minha. Peguei um Chewbacca aqui. É. Foi dois Chewbacca, eu e você. Nice. Alguém tem mira X sobrando aí? Eu dropei a 4x lá embaixo. O Koba jogou uma fora, pô. Ah não, não tem problema não, depois eu pego. Vem cá, vem cá, vem nossa, cá. Eu tenho um aqui, eu tenho um aqui. Pega aí, ó. Dropei. Valeu, valeu, valeu. Opa. É longe não. Opa. Ok, vamos pra teta não? Ah, eu boto fé. Nós observamos. Vamos se aproximar um pouco, porém não. Não muito. Não, aqui na frente. Isso. Aí, ali ó, vem aqui ó, aqui ó, vem aqui ó. Finalizei. Cuidado, CNR. Vou fazer um cover aqui pra mim de smoke, mano. Vou me trocar com os caras da casa aqui. Vou tentar pegar essas costas. Calma, Dario. Que boa, eu vou pegar uma pedra no cover aqui. Eu acho que vai virar mais engolido das costas mesmo. Os outros tá no morro lá. Peguei nas costas aqui. Boa. Tava nas costas aqui, ó. Vagabundo. A squad dele tá todinha pra cá. Todinha. Presta, pega a 6x aí. Tem uma 6x aqui nesse. Não, tem um negócio pra. Foguete. Nossa, dropei. Eu preciso de bala verde aí, tem? Tem muita bala verde do. Deixa eu ver se tem bala verde aqui pra levar pra tirar. Tem não, mano. Pegar. O cara não. Tá de um. Cara, que mira que você tá? Pra AW. Ah, toma aqui, ó, toma aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá. Esse cara não caiu direto não, hein. Mas acho que ele tava solo, é, viu? O cara que eu dou... Não, uma pedra aqui, ó. Foi. Caiu direto. Quero só sniper, mano. Ó, oh, tá com o foguete aí. Calma. Eu peguei o foguete dele. Ai, que isso? Smoke? Ah, tá. Deixa eu carregar. Eu acho que foi da casa aqui embaixo. Eu acho que foi da casa. Eu sou pau no cu mesmo. Tem que chamar mesmo que se foda, mano. Só que eu joguei lá pro meio. Pô, mano. Essa tal de MK14, ela é sniper ou automática? É, dá ela serve pra duas. É como se fosse uma SKS, tá ligado? Ela é boa. Nossa, costa aí, não vem, é? Dario. Vem, essa vem. Uma bugou, outra não. Vem.
Eu tenho mais um cara, aqui cadê também, cadê o cara de cada 98, velho? Ele deve tá flanquinho, né? Cuidado. Eu vi um nego lá no skipinho lá, ó. Marquei. Tá correndo. Correu pras casas? Eu marquei onde é que ele tava, agora eu não vi onde é que ele tá. Tá naquelas... nas árvores ali, ó. Não dá pra ele ver. Tá naquela pedra, deixa eu fazer uma galera. Será que ele era o cara de... Opa! SKS, velho. Não é, não é. Ó, tomei uma do eu aqui. É do... Pois é dois, é dois. Eu não vejo, eles são nos pedrão lá em cima. Ah, já vi, nos pedrão, Coba. Lá onde no 100, no 100, direção. Vi, eu vi. 75. 70... Opa. Tô vendo lá. Um smoke só pra... Fiz um flash lá na frente só pra assustar também. Vejo, tô correndo pro jogo. Galera, não foca só lá, velho. Aí soltou um drop aqui, velho. Vai vir cara de outras direções. Eu quero essa W aí, molequinho. Cidade doido. Pode ter nego flanqueando também. Fazer uma gaiola na frente só pra cagar os cara. Os quatro vivos. Vem drop, cara. Vai pro lado. Tô vendo um. Cara aqui embaixo, rushando na pedra aqui embaixo. Direção costa, 100, direção costa, 100. Costa, aqui comigo, costa. Falei. Tô contigo, Dario. É da praia. Será que dá pra da pegar praia. Esse drop, Dario? Dá, até dá, mas. Tá onde eu fiz granada, clã? Fala, fiz um lá, colete, cara. Pelo amor de Deus. Não, pode ficar tranquilo, tô indo pra aí. Opa, Dario, duas AW, moleque, é nóis. Colete, colete, colete! Tem ali. Nossa, cara. Cara rushando, cara rushando. Corri longe. Tchau. Tô indo pra vocês, tô indo pra vocês. Safe, safe. Finalization. Safe. Eu nego gente aí, costa. Como? Caralho, eu levei tiro costa. Costa? Eu não sei da onde, mais ou menos do 300. Fica parado. Aí, tinha que tem cara rushando, time. Cara rushando aqui, só pra eu não avisar tenho vocês. Smoke. Tá de boa, de boa. Na direção 140, 140 rushando. 140 rushando, eu vi dois caras por enquanto. Embaixo aqui, Henrique, na praia. Marquei. Deu. Ele vai tomar agora. Ele tá lá, de lá, longe, lá, mano, tá lá, eu não sei cadê ele. Tá na pedra, na pedra. Tô vendo ele. Lá, foi pro aberto. Cara, um tiro costa, tá? Dá pra avisar na vocês. Praia. Ah, de novo? Não, ali onde eu tô atirando o laranja, Henrique, ó, NW. Eu vi, é, no 290, isso. Mano, 290 a direção que é melhor. Que eu atiro, aparece. Tem cara costas rushando, sim, eu avisei. Mais uma vez eu avisei. Vamos tô rushando descer, ele, foda-se, tô rushando. Eu também só tenho um, mano, foi sim. Mal. Já, rushei, xixi. Alguém consegue me dar cover? Mas aí tinha cara costa. Mas aqui eu não deu, mano. Eu tava tentando ajudar o da praia aí. Agora é eu e você aqui, ô coisa. Vai dar. Boa, moleque. Cara, se você vir eu dou cover. Eu tento, na real. Tô indo. Taca smoke pra ele na rua, tem como? Eu não tenho mais nada. Ixi. Eu consegui. Tá de chupar, bora. Vamos sair daqui, velho. Vem. Sai daqui, vou meter o pé. Na real, é costa sua. Ô, Dario, tu não pode ficar. Você consegue não, velho. Tu já teve mais de duas quedas. Ih, tá nas pedras. Cuidado. Nocauteou? Nocauteou! Tiro do 55. Matei aqui, Costa. Tiro do 55, Cobo, do outro lado. Morro aqui, ó, marquei. Por ali, 60. Ó, de novo. Já vi.
Smokei pra gente ruxar. Smokei de pegou, novo. Pegou, bora ruxar. Né? Pegou, mano. Aquele tiro pegou. Ele vai rilar. Bora. Tipo, vamos sair daqui. Boa, mano. Você tá jogando pra caralho, mano. É nóis. Pega a curva. A gente vai tomar da esquerda, velho. Vai ter nego na esquerda. Tem aquele da direita rilando. A Alp tá uma merda, tá? Não tá derrubando com tiro. Não, às vezes é assim mesmo. Não deu gota agora. Direita, nesse morro aqui, ó, tá? Ah, meu colete. Ah, dois daqui. Vamos pegar o cara da direita? Vamos. Pronto, estamos safe. Safe se programar. Eu boto fazer dois dias que subir na real, eles estão melhor posicionados que nós. Eu vou me lá no birico, eu só tenho birico, eu não tenho mais kit médico, nada. Se alguém tiver, eu quero. Se você vir na minha casa, eu consigo dropar um aqui agora, ó. Dropei, agora. Na porta da casa. Pô, tem cara... Bora, vamos vazar. Tem cara aqui, ó. Nossas costas aqui em cima desse morro aqui. Vamos vazar. Em cima do morro lá, ó, marquei. Não, só vai. Só corre, só pega a casa. Pega a casa. Viu. Corre. Você já viu, pega a cover, não deixa ele ver vocês. Ele já viu. Na real, ele já viu. Eles vão pegar a casa também, tá? Todo mundo tira sniper da mão, mano. Deixa a braba, porque senão. Ó, já estão aqui, ó. Ó, tá tomando costa eles. Nós também vamos tomar. Tô pela esquerda aí, pelo muro. Gostado do muro. Encostado no muro, tá no meio. Vamos flanquear pela direita, Kobe, vamos pegar ele, vem. Não tem granada. Não, eu tô sem. Eu tenho que vir lá. Já viu? Nossa, fudeu. Granada. Ah, granada fudeu pra caralho. Você vai morrer a granada aí, Joe! Aí. Granada, cara. Esse tio explodindo. Tô puxando pela esquerda aí. Viu, tio. Ô, otário. Ah, já era. Já era não. É, não consigo, eu morri. Relaxa, mal os dois, vai ganhar aí. Eu xixi, otário, xixi, xixi. Claro. Tem costa ainda. Das costas sim, não, dá. Desculpa, pô. Aqui. O leitinho tá engasgando aqui. O que você quer? Esquece. Não caiu esse cara, velho. Meu Deus, como é que esse cara não morreu, mano? Caralho, velho. Nossa, essa partida era minha, velho. Matei 6 de novo e ficamos em segundo, velho. Vai pro fuder. Cabeçada 5. Segundo, matei 6. Dá pra ter deixado eu morrer, não dá pra. Esse cara está puto demais. Tá mentirosa, SKS. Que é opa, ali, caralho. Tá lá, deixa eu ver. Deixa eu pegar uma gelada ali, deixa eu ver. E o ponk, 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 ponk. Vai querer na rua? Vai querer ver a placa? Hotel. Na rua depois. É, eu também vou jogar mais um aqui.